Boa noite. Retornamos com a nossa programação do 5º CONCIFA 2020. E agora com a nossa segunda palestra do dia. Ele é pós-doutor em Direito pela Universidade do Rio de Janeiro, a UERJ. Doutor em Sociologia pelo Instituto de Estudos Sociais e Políticos. Mestre em Sociologia pelo Instituto Universitário de Pesquisa do Rio de Janeiro. Advogado formado pela Universidade Federal de Fluminense, cientista social formado pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, aperfeiçoamento em Direitos Fundamentais pela University Complutense de Madrid, em empreendedorismo pela Universidade de Maryland e em coaching pela University Cambridge. É professor visitante da Fundação Universitária Libertadores. Foi visiting scholar da Universidade de Coimbra, membro da comissão tutorial do Programa Internacional Éramos Mudos, União Europeia, membro vitalício da Academia Luso-Brasileira de Ciências Jurídicas, membro efetivo do Conselho Internacional de Altos Estudos em Direito, membro efetivo do Instituto dos Advogados Brasileiro, senior member da Inter-American Bar Association, membro benemérito do Instituto Latino-Americano de Argumentação Jurídica, membro do Comitê Consultivo Nacional da Biblioteca Virtual da Saúde, membro titular da Rede Ibero-Americana de Direito Sanitário, membro do Conselho Curador do Pense SUS, Fiocruz, membro da Associação Latino-Americana de Sociologia. Professor, mestre, doutorado, professor de mestrado e doutorado da Universidade do Rio de Janeiro, UERJ, Universidade Católica de Petrópolis e Universidade Santa Úrsula, no Brasil, e em Ambra University, nos Estados Unidos. Editora adjunto da coleção Intergranalidade na CESP Editora, presidente do Conselho Editorial da Editora Ágora 21 e da Editora Pembroke Collins, presidente da Comissão de Gestão Jurídica da OAB, diretor do Instituto Diálogo, diretor administrativo do Centro de Estudos e Pesquisas em Saúde, consultor para o Brasil da World Justice Report, bolsista de produtividade jovem cientista no Estado do Rio de Janeiro, né? Na Fundação de Amparo e Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, a FAPERJ. E é com muito prazer que eu deixo vocês agora com o professor Felipe Asensi, com a sua palestra intitulada Como Elaborar Projetos de Pesquisas para o CNPq. Bem, tudo tranquilo aí, bem, tudo tá funcionando direitinho, bem, tudo tá, imagino que sim, direitinho, né? Right, I'll do it right now. Okay. All right then. So, well, hello everybody. Thank you very much for connecting into my podcast. My name's Dorothy Foster, and I've been invited by the Department of Research and Development of the FAMETRO to make a short presentation to you. I'm talking to you from my office in France, where I live near Nice in the south of France. And to give you some idea of my background, I've had careers in business as an entrepreneur. I've set up and run a number of companies, but I've worked mostly in education, as the director of a number of European international schools and as a director of international relations for a renowned international business school based here in France. So today I want to pass on to you some perceptions that perhaps will be very relevant to your future careers. The title of the presentation is called How We're Globalizing the Academic World and What Your Place might be within it. We know that the last decade's been a mega change in the way we learn, the way we study and apply knowledge. Whole professions are now dedicated to this new funky thinking that we call knowledge management, a new buzzword in academia. Knowledge management is often linked with the term globalization, the concept of which became very popular in social science com escopo nacional, com escopo internacional, financiado e não financiado. E aí eu queria, né, nesse nosso encontro, fazer, na verdade, uma apresentação daquilo que, na minha visão, é mais decisivo para fazermos excelentes projetos de pesquisa. E também quero, obviamente, falar como que a gente operacionaliza isso em projetos de iniciação científica. Tá? Hoje, eu treino, inclusive, né, diversas pessoas em projetos de pesquisa, em produção acadêmica, e posso dizer aí que já vi um monte de projeto de pesquisa diferente, né? Seja como autor do projeto de pesquisa, seja como um consultor de projetos de pesquisa, e até como parecerista de projetos de pesquisa em agências de fomento, sabe? E é curioso, né? Se a gente pudesse falar assim, quais são... O que você mais vê, Felipe, como desafio em projetos de pesquisa? Tem alguns desafios que são, de fato, muito comuns nos projetos de pesquisa, sabe? E aí a gente pode pensar, por exemplo, desafios relacionados a, de fato, haver uma pesquisa naquele projeto, né? Esse é um primeiro desafio que eu observo em projetos de pesquisa, principalmente quando eu vou fazer parecer para as agências de fomento, aquilo de fato ter uma pesquisa por trás. Às vezes a pessoa nomeia como um projeto de pesquisa, mas não há, a rigor, uma pesquisa ali, né? Um outro desafio, que também é muito importante quando o assunto é projeto de pesquisa, é justamente o desafio em que a pessoa quer prometer 3 ou 4 projetos de pesquisa no mesmo projeto. 3 ou 4 promessas de pesquisa num único projeto. E aí, o que acontece quando nós prometemos, digamos, 3 ou 4 coisas ao mesmo tempo, e às vezes não são coisas tão fáceis de harmonizar assim, acaba que os projetos tendem a valorizarem uma dessas coisas, uma dessas promessas, e subvalorizarem as demais, né? Então, com base nesses desafios, em tantos outros que eu vejo, né, que eu não quero me alongar nos desafios, eu quero alongar em ajudar, né? Eu quero aqui trazer, então, para vocês algumas estratégias, digamos assim, para a redação de projeto de pesquisa, que talvez hoje sejam pontos cegos em alguém que está escrevendo seu projeto de pesquisa no momento. E aí, meu objetivo aqui é de não somente falar dessas estratégias, mas também de ajudar quem estiver aqui escrevendo seus projetos de pesquisa, sejam professores, sejam alunos, em especial projetos de iniciação científica, tá? Para que façam projetos que aumentam as chances de aprovação, aumentam as chances de serem considerados excelentes projetos, e que isso reverta, óbvio, para a universidade, né, com mais pesquisas, mais produção de conhecimento, e, de fato, aí que nós, enquanto acadêmicos, né, possamos inspirar os próximos acadêmicos que são da iniciação científica a estarem conosco, né? E aí, vamos lá. Eu tenho uma premissa para essas 6 estratégias, tá? Ou seja, Tudo que eu vou falar é originado dessa premissa. Qual é a premissa? Projeto é uma sucessão de decisões. Projeto é uma sucessão de decisões. Eu preciso que esteja muito claro isso na sua cabeça, tá? Pensa só, é uma sucessão de decisões, ou seja, se eu decido mal no começo, não tem como eu decidir bem depois, tá? É como se eu decidisse ir de Manaus para Parintins, né? E aí eu decidisse ir pelo Pará, né? Indo pelo Pará, por exemplo. Será que é o melhor caminho? Ou indo pelo Rio de Janeiro, será que é o melhor caminho? A sua primeira decisão errada provavelmente vai fazer com que as decisões subsequentes permaneçam erradas, ou imprecisas, ou equivocadas. Por isso, quando você vai fazer o seu projeto de pesquisa, você tem que partir da premissa de que você está, mais ou menos, construindo uma casa, né? E a casa, o que a gente faz numa casa? A gente primeiro projeta, né? E a gente, né, o engenheiro, por exemplo, a professora Luciane, né, é engenheira, e o fato é que quando você vai construir uma casa, você tem que fazer a planta, bonitinho, você tem que projetar as paredes, projetar as vigas, né, as colunas, e aí sim você começa a tomar as decisões subsequentes sobre a casa, né? E o projeto de pesquisa é igualzinho. Se eu fizer uma casa que só comporta um andar, tá? Não dá para eu fazer um outro andar depois, né? Me corrija se eu estiver errado, professora Luciane, com meu parco conhecimento de engenharia, né? Mas, a princípio, né, eu vou ter que dar um jeito aí para fazer um segundo andar depois, se a fundação não permite um segundo andar, tá claro? Então, gente, se você decide mal, suas primeiras decisões você começa de uma maneira não tão assertiva e segura, as decisões seguintes serão problemáticas. Vamos lá, primeira estratégia, anota aí. Primeira estratégia, você tem que ter uma promessa de pesquisa. E olha só, eu estou usando no singular, tá? Uma promessa de pesquisa. Para cada projeto, uma promessa de pesquisa, né? E a rigor é aquela promessa que a gente tem quando a gente vai conversar com alguém, né? A pessoa pergunta, o que é a tua pesquisa? E aí você fala, a minha pesquisa é sobre isso. Essa é a promessa, tá? Ela tem alguns requisitos, tá? Já que essas estratégias, né, são uma sucessão de decisões, elas têm, essa promessa tem alguns requisitos. Por exemplo, ela tem que ser absolutamente clara, tá? Ah, Felipe, o que pode prejudicar a clareza? Por exemplo, usar metáforas. Usar metáfora atrapalha a clareza, porque a metáfora, às vezes, depende muito de interpretação, é algo subjetivo, né? Usar adjetivos atrapalha a clareza, né? É justo o Bolsa Família, vamos supor, tá? Isso eu quero discutir se Bolsa Família é justo. Justo é uma palavra subjetiva, é um adjetivo que é subjetivo. E quanto mais subjetividade, quanto mais imprecisão você traz para a sua promessa de pesquisa, as chances são de que você já começou com uma decisão imprecisa. E para isso você tem que buscar clareza. É óbvio que não basta só isso, tá? Às vezes a promessa é clara, mas ela não é o quê? Relevante cientificamente. E entra o segundo critério dessa promessa. A promessa tem que ser relevante do ponto de vista científico, tá? No grupo que eu coordeno, né, que é o Programa de Produção Acadêmica, fico lembrando, né, uma vez eu convidei uma professora que é editora de uma grande revista de química, né, para dar uma palestra para a gente sobre o que é um artigo científico excelente. E ela falou, olha só, tem coisas que querem publicar na revista que não tem a menor relevância. E ela foi além, ela chegou e falou assim, e não é porque aquele tema não seja importante em si, mas porque ele já foi discutido por um monte de gente, ele já foi publicado por um monte de gente, ele já foi falado por um monte de gente. Salvo engano, ela está falando de biodiesel, tá? Então, perdeu a relevância. Por quê? Porque não há nada de novo sobre esse tema. Então, a relevância pode ser porque, de fato, ele é um tema que não tem uma expressividade científica significativa, ou porque ele é um tema que foi tirado do avesso, já foi explorado de tudo que é jeito, né? E a terceira coisa importante quando a gente fala de promessa de pesquisa, nós temos que ter uma promessa executável. Executável, tá? E isso, quando a gente fala de projeto de iniciação científica, é ainda mais importante. Por quê? Porque a executabilidade, em geral, é de um ano, né? No projeto de um projeto de pesquisa de iniciação científica, né? Às vezes é de 6 meses, né? Mas a maioria é de um ano. E aí, o que nós temos? Nós temos férias dos alunos, temos férias dos professores, temos os recessos, que são muito merecidos. E esse um ano fica até em menos tempo. E aí você tem que prometer uma pesquisa que seja executável num tempo factível, né? Então, observem que certos elementos da promessa de pesquisa são relacionados ao conteúdo. Outros elementos do projeto da promessa de pesquisa são relacionados ao quê? À temporalidade, né? Essa é a primeira estratégia. Segunda estratégia é definir o problema ou a questão norteadora da sua pesquisa. Definir o problema ou a questão norteadora da sua pesquisa. Eu estou falando duas palavras diferentes porque, dependendo da área do conhecimento, se fala mais problema, se fala mais questão norteadora. Então, eu quero aqui agradar gregos e troianos, né? Eu prefiro falar problema, mas eu reconheço que às vezes esse problema gera um problema na cabeça da pessoa, né? Porque, em geral, a pessoa não entende que o problema é uma pergunta, né? A gente, em geral, pensa problema como, sei lá, uma quizumba, um nó, algo que está amarrado, né? Mas problema de pesquisa é uma pergunta. Por isso que, às vezes, certas áreas usam questão norteadora, né? Porque já está implícita a ideia de pergunta. Tá claro? E o seu projeto de pesquisa de iniciação científica tem que ter o quê? Uma pergunta. Uma promessa, uma pergunta. É a regra do 1. É a regra do 1, estão vendo? Uma promessa e uma pergunta. Sempre pense em um quando se fala de pesquisa, quando se fala de artigo, quando se fala de livro. Regra do 1. Tá? E aí você vai fazer a sua pergunta, beleza? Essa pergunta não é respondida por você. Essa pergunta é respondida por quem? Pelos dados, pela sua pesquisa, por aquilo que você ainda vai fazer. Tá claro? Pensa só, seria adequado desestatalizar as empresas públicas brasileiras? Isso é uma questão importante, é uma pergunta importante. Mas, a rigor, ela não é uma pergunta científica. Por quê? Porque eu vou dizer que sim, você vai dizer que não, a professora Suelânia vai dizer que mais ou menos, e a gente vai ficar no campo da opinião. A gente precisa de dados para fazer pesquisa, né? E esses dados podem ser tanto dados empíricos quanto categorias teóricas. Mas, ainda assim, a gente precisa de dados para responder uma questão de pesquisa, uma questão norteadora, um problema de pesquisa. São os dados que respondem a questão, não sou eu. Porque, pensa só, se fosse eu, para que eu preciso pesquisar? Né? Às vezes eu vejo muito isso. Ah, eu quero fazer uma pesquisa, professor, e eu quero comprovar isso. Não, calma aí. Se você quer comprovar isso, você já tem a resposta. Então, para que você vai fazer uma pesquisa? Se você já quer comprovar, tá? Tem um autor, um epistemólogo muito interessante, né? Chamado Karl Popper, né? P-O-P-P-E-R. E ele é um dos caras que pensou o método hipotético dedutivo, né? que eu prometo que eu não vou me aprofundar em método hipotético dedutivo aqui. Mas o Popper, ele vai dizer o seguinte, que quando a gente se propõe a fazer uma pesquisa, a gente tem que, a todo momento, tentar falsear a nossa hipótese. Tá? Enquanto a nossa hipótese fica de pé, é porque ela é uma boa hipótese. Falsear não é falsificar não, tá, pessoal? Falsear é o seguinte, eu tentar fazer com que a hipótese caia. E enquanto ela não cair, ela é uma boa hipótese, tá claro? E o que é uma hipótese? É uma resposta provisória para o problema de pesquisa, que você ainda vai pesquisar, tá claro? Você ainda vai analisar, você ainda vai averiguar. Então, você precisa ter uma pergunta. E aí não caiam na tentação de fazerem mais de uma. Né? Às vezes a pessoa, até mesmo para demonstrar, né, conhecimento, ela faz perguntas subsidiárias, com o propósito de provocar reflexões no leitor. Mas a única pergunta que você deve fazer num projeto de pesquisa é a sua questão de pesquisa, sua questão norteadora e seu problema de pesquisa. Né? Outras perguntas tendem a gerar muito mais confusão e imprecisão, e talvez aí promessas de 2, 3 pesquisas, do que propriamente precisão, clareza, executabilidade. Tá? Vamos lá. Terceira estratégia, você tem que definir objetivos. Né? Definir objetivos é algo muito, muito importante. Porque, em geral, por mais que eu tenha um problema de pesquisa, no problema, é uma pergunta que eu estou fazendo, e essa resposta vai vir com os dados. Mas o que eu quero fazer com esses dados? Quais são os meus objetivos com essa pesquisa? Né? Daí é que vem a ideia de objetivo geral e objetivos específicos. E observa, gente, olha só. Eu estou falando objetivo geral, no singular. Lembra qual é a regra? 1. Objetivo geral. E ele sempre começa com verbo. Todo objetivo é uma ação. Mapear, identificar, consolidar, descrever, analisar, né, refletir, são verbos. Nós sempre começamos os objetivos com verbos. E o objetivo geral é um só. Ele é transversal à pesquisa. Transversal à pesquisa. Enquanto que os objetivos específicos, né, eu gosto de trabalhar com 3 objetivos específicos, 4 objetivos específicos. Mesmo pesquisas de fôlego, como eu já coordenei em Portugal, como eu já coordenei nos Estados Unidos, como eu já coordenei no Brasil, no Conselho Nacional de Justiça, eu sempre trabalho com 3 ou 4, no máximo, né? Porque eu acredito que isso é algo absolutamente factível de desenvolver e de pagar, né? Porque esse objetivo você tem que pagar depois que você faz a pesquisa. E eu trabalho sempre com 3 ou 4 objetivos específicos, tá? Tem gente que trabalha com 10, eu acho que é muita promessa, tá? A princípio, eu acho que tem muita promessa aí. E tem gente que trabalha com 1, aí eu acho que é pouca promessa, porque se você tem um geral, por que você só tem um específico, né? Então, em geral, a gente trabalha com um objetivo geral, 3 ou 4 objetivos específicos. O objetivo geral é transversal à pesquisa, ele toca toda a pesquisa, tá? É como se ele fosse um guarda-chuva, e debaixo do guarda-chuva está a sua pesquisa inteira, enquanto que o objetivo específico ele é sempre horizontal, ele sempre pega parte da pesquisa, ele nunca pega o todo, né? Inclusive, tende ao seguinte: quando você vai escrever o seu artigo, quando você vai escrever o seu relatório de pesquisa, quando você vai escrever o seu livro, o seu capítulo de livro, seja lá o que for, oriundo do seu projeto de pesquisa, os seus objetivos específicos tendem a ser o quê? Eles tendem a ser os seus capítulos ou os seus tópicos, tá? Então, muito importante você ter objetivos. E não é para fazer de qualquer jeito, não, tá? Você, de fato, tem que ter intencionalidade para descrever as melhores ações, que são os verbos, que envolvem a sua pesquisa. Pensa só, a ideia de que a soma dos objetivos específicos gere o alcance do objetivo geral. Né? Isso daí é um bom critério para que você não faça objetivos específicos no seu projeto de iniciação científica erráticos, né? Que que não se encaixam no objetivo geral e até mesmo contradizem o objetivo geral. Beleza? Quarta estratégia. Definir metodologia. Tá? Isso é um calcanhar de Aquiles também, né? Mas observa que não adianta você chegar aqui sem você ter feito boas decisões antes. Beleza? E aí, metodologia, basicamente, você tem três coisas que você tem que estar muito ligado quando o assunto é metodologia. Em geral, o que eu vejo, né, nos meus pareceres, principalmente projetos de iniciação científica, é de que você tem uma ou outra dimensão contemplada dessas três que eu vou falar da metodologia. E aí isso tende a fazer com que aquele financiamento daquele projeto não saia, ou até saia, mas a pessoa perdeu muitos pontos, né, por causa da metodologia, e fica, digamos, numa reclassificação, o projeto de pesquisa dela. E assim, gente, eu vejo muitos erros de metodologia, simplesmente que a pessoa não contempla essas três dimensões. Anota aí as três dimensões e eu vou explicar, tá? Ó, anota aí. Primeiro, o contexto ou a caracterização da pesquisa. Contexto ou caracterização. Segundo, a coleta. E terceiro, a análise dos dados. Ou a pessoa faz um, ou a pessoa faz os dois, ou não faz nenhum. É incomum ver uma metodologia que tem os três. Agora não vai ser tão incomum assim, porque a gente está aqui juntos, né? E estamos aqui debatendo e contribuindo para que vocês façam a metodologia contemplando essas três dimensões. Contexto ou caracterização, você vai falar um pouco mais sobre o seu campo de pesquisa. Não é tão autoevidente assim para o leitor, né? Por exemplo, vou fazer uma pesquisa sobre tratamento de sementes de milho em propriedade rural. Tá, mas como que você vai selecionar essa propriedade rural? Qual é o tamanho dela? Quantos hectares? Né? Quantos funcionários? Qual o critério de inclusão, critério de exclusão, sabe? Então, o contexto, a caracterização do campo, né? Não é evidente para o seu leitor, para o seu interlocutor, né? Inclusive para o seu parecerista, que aquele campo ele tem algum rigor, alguma importância científica, né? Segunda dimensão, a dimensão da coleta. Tá? Você tem que pensar em como que esses dados serão coletados. Vou fazer entrevista, vou aplicar questionário, vou fazer análise documental, observação participante, né? Vou pegar bancos de dados, já existem. Tá tudo bem, mas você tem que dizer como vai coletar esses dados, né? E a nossa terceira dimensão, digamos assim, só para confirmar, todo mundo me escuta? Alô, alô? Se alguém puder me dar um retorno se tá funcionando. Alô, alô, alô? Alguém pode me dar um retorno se tá funcionando? Liga o fone aí. Alô, alô? Oi, oi? Tá mudo. Oi, professor. Estamos lhe ouvindo. Pode continuar. A imagem congelou para mim, né? Aí eu fiquei na dúvida. Mas beleza, vamos lá. Então, essa segunda dimensão é a dimensão da coleta. Tá? E a terceira dimensão é da análise. Tem gente que chega e fala assim, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Deixa tudo bonitinho, tudo minucioso, como que vai coletar os dados, ele fala lá, e vou fazer assim, vou aplicar questionário, vai ser com tantas pessoas, a amostra vai ser essa, tudo maravilhoso. E como que vai ser a análise? Como que vai ser a análise? Quais são as categorias que você vai usar para analisar? Como que você vai organizar o material? Como que você vai pegar aquele mar de dados e mar de informações e digerir para mim, né, que sou leitor. Tá claro? Então, essas três dimensões são imprescindíveis. E vou dar uma dica, tá? E não é uma dica que eu falei, mas é uma dica que eu falo muito para a galera do Programa de Produção Acadêmica. É o seguinte, é sinceridade metodológica. Anotem aí, sinceridade metodológica. Quem falou isso não sou eu, tá? Essa ideia, quem pensou isso não fui eu. É a ideia de um antropólogo do início do século XX chamado Bronisław Malinowski. O nome é fantástico, né? Bronisław Malinowski. Malinowski, ele vai dizer o seguinte, que a sua metodologia tem que ser tão clara, mas tão clara, tão cristalina, tão límpida, tão didática, a ponto de outra pessoa que não te conhece, quando ela lê a sua metodologia, ela consegue fazer a mesma pesquisa que você, sem você explicar nada para ela. Tá claro? Essa ideia de sinceridade metodológica é uma ideia que eu carrego para todo projeto de pesquisa que eu faço. Todo projeto de pesquisa, quando eu acabo, eu olho para ele, eu deixo uns 2 dias dormindo o projeto, né? Aí eu olho para ele e falo assim, se uma pessoa lê essa parada aqui, ela consegue fazer essa pesquisa? E aí, sabe o que eu faço? Eu vou além. Eu tenho sempre um outro amigo, né, que eu posso pedir favor. Eu falo, meu amigo, lê esse projeto aqui e me diz aí exatamente como é que vai ser feita essa pesquisa. Sabe? É assim que a gente faz uma excelente metodologia. Beleza? Vamos lá. Quinta estratégia. Essa estratégia é uma estratégia que eu sou muito cri-cri enquanto parecerista de agências de fomento, tá? Seja de iniciação científica, seja de bolsas de produtividade, seja de projetos de pesquisa, de tais específicos, né? Mas eu sou muito cri-cri com essa estratégia. E muita gente relaxa nessa parte, que é o cronograma, tá? Porque a pessoa já tá ali fazendo projeto de pesquisa, e já tá e tal, e gastou tempo, e gastou energia. Aí chega no cronograma, o que acontece? A pessoa relaxa. E aí, quando ela baixa a guarda, ela faz um cronograma que poderia ser melhor. E aí eu faço uma sugestão, gente, de um insider mesmo, de quem está dentro, de quem faz esses pareceres, de quem desenvolve, né, essa tarefa, digamos, avaliativa de projetos de pesquisa. E não como somente um professor de pesquisa, né? Mas é muito importante o seu cronograma também tenha 3 dimensões. Vocês já viram que eu gosto muito de 3, né? Eu faço muito 3. 3 objetivos específicos, né? 3 dimensões de metodologia, 3 dimensões de cronograma, e por aí vai. E aí, nas estratégias, como eu não queria falar só 3, eu falei 6, né? Eu dupliquei. Então, vamos lá. O teu cronograma tem que ter 3 grandes dimensões. Primeira dimensão, tem que falar do pré-pesquisa no cronograma. Né? Em geral, o que eu vejo nos cronogramas? Os cronogramas não falam da pesquisa. Falam do quê? Falam do pós-pesquisa. Introdução, capítulo 1, capítulo 2, ou então, sabe, relatório. É o pós-pesquisa. Você imagina só, você vai construir a sua casa. Aí você contrata o engenheiro, contrata o arquiteto, e aí ele só fala assim, ó, é o seguinte, esse projeto daqui... Nesse quarto, você vai colocar o sofá nesse lugar, naquele lugar, naquele lugar, e você vai colocar isso tudo em 1 mês. Você vai colocar a mobília inteira em 1 mês nessa casa. Mas calma aí, e a casa? Quanto tempo vai demorar para construir? E aí? Como é que a gente vai pactuar esse negócio? Tá? Então, é a mesma coisa com o projeto de pesquisa. Você tem que ter um pré-pesquisa ali. O que você vai fazer para preparar a sua pesquisa? Vai agendar entrevistas no campo, né? Vai separar os materiais, vai fazer fichamentos, vai fazer catalogação, enfim, tudo que envolve a preparação de uma pesquisa. E aí você tem um conjunto segundo de dimensões, digamos assim, que é o ato da pesquisa em si, né? Realizar entrevistas, aplicar questionário, né? Desenvolver a pesquisa, analisar os resultados. Então, isso tudo é o quê? É o ato da pesquisa, seja coleta, seja análise. E terceiro é o pós-pesquisa. Terceiro é o pós-pesquisa, que é essa coisa, relatório, capítulo 1, capítulo 2, aí vem, né, vou escrever artigo, apresentar em congresso e tal, que é óbvio que essas coisas são importantes, mas são a terceira dimensão, não são a única dimensão. E definir cronograma passa a ser algo importante também, né? E vamos lá. A nossa sexta e última estratégia, tá? A nossa sexta e última estratégia. É muito importante, mas muito importante, quando a gente está falando de projeto de iniciação científica, e especialmente, né, a gente está falando aqui tudo isso pensando agências de fomento, como, por exemplo, o CNPq, a gente pensar em como a gente demonstra no nosso projeto de pesquisa o que eu chamo de aspectos formativos, tá? Por quê? Porque o projeto de pesquisa de iniciação científica, ele está vinculado a uma expectativa muito precisa, que é de fazer com que um professor experiente passe o bastão para o seu aluno que vai começar uma trajetória de pesquisa aí, tanto é que o nome é iniciação científica, iniciar a ciência, né? E aí, o que que acontece? Muitos projetos de pesquisa focam na pesquisa, mas não nos aspectos formativos que aquele iniciante vai receber com aquela pesquisa. E eu vou dar dois exemplos de como que você demonstra esses aspectos formativos dentro do seu projeto de pesquisa, tá? Primeiro, especialmente na parte de justificativa e de introdução do projeto de pesquisa, não somente, tá? Mas especialmente na justificativa e na introdução, você falar claramente, explicitamente, olha, se você então vai fazer projeto de pesquisa de iniciação científica por esses dias, pelo amor de Deus, não esquece disso. Já deixa claro, límpido e cristalino o quê? A relação daquele projeto de pesquisa com a graduação e, mais ainda, com o PPC daquele curso. Tá? Essa é uma primeira coisa que cai como uma luva você falar sobre isso na introdução, na justificativa. A relação daquele projeto de pesquisa com a graduação e com o PPC. Tá claro, porque eu estou começando a demonstrar que esse projeto de pesquisa também tem um propósito formativo, que é essencial para a iniciação científica, né? A minha pesquisa que eu desenvolvo no fomento, por exemplo, na FAPERJ, eu tenho uma pesquisa lá agora, né? A pesquisa que eu desenvolvo lá, ela não necessariamente precisa estar com um propósito formativo, porque ela é um financiamento de pesquisa próprio. Mas a minha pesquisa em iniciação científica tem que estar, para aumentar as chances de aprovação, claro, né? E depois, né, para aumentar o que é principalmente a finalidade dela, que é fazer com que o aluno tenha iniciação à ciência. E a segunda coisa que eu recomendo bastante, é ser criado um plano de trabalho do aluno. Criar um plano de trabalho do aluno. O aluno é como se fosse uma rota que ele vai ter contigo ao usar o projeto de pesquisa, ao desenvolver o projeto de pesquisa. E é uma rota, né, gente? E o que uma rota traz? Pensa aí. Você vai de Manaus para Miami. Aí tem as rotas de avião. O que uma rota traz? Eficiência, previsibilidade, tendência a maior segurança, não sei, aconteça alguma coisa no caminho, mas uma tendência à maior segurança, que está numa rota, então não bate o avião por causa disso, sabe? Olha os benefícios de uma rota. E o plano de trabalho do aluno, né, é uma rota. É como se você chegasse antes do avião decolar e já falasse exatamente, o avião vai por aqui, vai por ali, a rota é essa, tantos mil pés de altura, ele vai viajar por uma constante e tudo mais, e quem é piloto de avião, ou quem curte avião, quem estuda avião aqui, sabe muito bem que essa rota existe, tá? E ela é aprovada pelo comandante de voo antes do avião partir. E é isso que você tem que fazer no seu plano de trabalho, né? Qual é a rota do aluno? A rota não é uma camisa de força, tá? A rota não é uma camisa de força. Por quê? Porque, assim como no avião, pode surgir uma turbulência lá e aí ele pede autorização da cabine, digamos assim, para reduzir a altitude ou aumentar a altitude, né? Então, também é assim, também funciona assim, tá? No mundo da aviação e no mundo das pesquisas é a mesma forma. É um plano de trabalho, mas não é uma camisa de força. Por quê? Porque na execução desse plano, você também vai poder fazer adaptações em função das circunstâncias. Mas não ter esse plano significa que não tem rota. E se não tem rota, você reduz as chances de trazer segurança, eficiência, estabilidade e previsibilidade para o seu aluno. Bom, quero encerrar por aqui, né? Já falei muito. Mais uma vez eu quero agradecer imensamente pelo convite para estar aqui, parabenizar, né, a professora Suelânia, professora Luciane, né, é uma grande honra estar nesse evento, ajudando o pessoal a fazer projeto de pesquisa. Projeto de pesquisa, como tudo na vida, é uma questão de prática, não é um bicho de 7 cabeças, né, e é uma grande felicidade contribuir com todo mundo aqui. Então, muito obrigado pelo convite e espero ter contribuído bastante com cada um que está aqui participando. Oi, Felipe, você escuta? Oi, Felipe, você escuta? Escuto, sim. Oi, Felipe, você escuta? Escuto. Sim. Bom, o prazer foi nosso. Nós estamos muito felizes em recebê-lo. E nós temos perguntas. Posso fazer, professor? Nós temos perguntas. Posso fazer, professor? Nós temos perguntas. Posso fazer, professor? Nós temos perguntas. Posso? Qual o ideal? Escrever a introdução no início ou no final do projeto? Camila Lima. Eu sou do time do início. Eu sou do time do início. Eu sou do time do início. Eu sou do time. Você vender a ideia para você, né? E às vezes quando a pessoa deixa para o final, ela perde a oportunidade de fazer a ter mais fuga de tema, a prometer mais do que a pesquisa dela vai entregar e por aí vai. Então, eu sou do time dos que defendem que a introdução deva ser primeiro, mas isso não impede, é claro, que depois, no final do projeto de pesquisa, você revise não só a sua introdução, mas todo o projeto, né? Todo o projeto, né? É permitido ter citação na introdução e qual o limite? Amanda Sofia. Vou repetir a pergunta. É permitido citação na introdução e qual o limite de citações? Amanda Sofia. Boa. Sofia? Amanda Sofia. Amanda Sofia. Boa, Amanda. Então, o que eu recomendo, tá, Amanda? Eu vou te falar o que eu falo para a galera do programa. Citação na introdução, eu não recomendo como regra, tá? Não recomendo. que a introdução é o momento que você apresenta o tema e o objeto da pesquisa. Apresentar referência, apresentar discussões teóricas e por aí vai, você tem um momento específico lá no teu projeto, que é o referencial teórico, né? Mas, às vezes, é inevitável fazer citação. Por quê? Porque a pessoa quer muito, ela é muito estratégico para ela, é muito importante, tá tudo bem, né? E aí vão as minhas orientações, que isso seja excepcional, tá? Primeira orientação. E segunda é que, se possível, que seja uma citação indireta. O que é uma citação indireta? É uma citação que você reescreve as palavras do autor com as suas próprias palavras e você referencia ao final, né, autor, ano e página, sabe? Então, eu recomendo assim, porque dá mais fluidez ao texto na introdução. Mais uma pergunta. Existe um número mínimo de objetivos específicos? Emanuele Cabral. Eu só escutei o finalzinho. Sobre Existe um número mínimo... Eu só escutei o finalzinho sobre... Eu só escutei específicos. Existe um número mínimo de objetivos específicos? Emanuele Cabral. Não, isso depende da sua proposta de pesquisa, Emanuele. Eu, Felipe, gosto de trabalhar com 3 a 4. Eu acho que é um número bom. Né? Sabe aquelas coisas que, né, às vezes na nossa vida tem uns números que são bons para isso. Né? E eu acho que para pesquisa, considerando tudo que eu já fiz de pesquisa e tudo que eu já vi de pesquisa, e tanto projeto de pesquisa que eu já treinei, eu acho que um número ótimo, digamos assim, é de 3 a 4. Tá, mas isso não é uma camisa de força, beleza? Só que mais do que isso, tem que ser realmente necessário. E menos do que isso, sabe, tem que justificar muito claramente porque tem tão poucos objetivos, como 2 ou 1, né, específicos nesse caso. Professor, nós temos mais perguntas. Essa seria a última, mas antes a coordenadora, né, do 5º CONCIFA, ela gostaria de fazer algumas palavras em agradecimento pela sua palestra, sua disponibilidade aqui. A última pergunta é: é obrigatório fazer cronograma no projeto? Fernando? Então, estamos falando aqui de situações em relação ao cronograma, né? De situações e quando é exigido, tá? Às vezes, numa universidade, para um projeto de pesquisa, não é exigido como requisito inserir cronograma, tá? Eu, Felipe, sugiro inserir, mesmo não sendo um requisito formal do edital de seleção daquele projeto de pesquisa. Eu sugiro inserir. Por quê? Porque é cronograma, né? Demonstra exatamente que você fez o dever de casa, que você planejou adequadamente, sabe? E demonstra que você está entregando, inclusive, a mais do que foi pedido e está entregando com qualidade, tá? Então, eu sugeriria inserir, a não ser que seja algo proibido, algo que seja não recomendado, mas se não tem nada falando nesse sentido, o cronograma ele tende a ajudar muito, né? Porque demonstra que você não está chegando aqui somente para prometer uma pesquisa, mas você está prometendo o marco temporal dessa pesquisa também. Professor Felipe Asensi, não temos palavras para agradecer a sua participação no nosso evento científico. É de grande relevância todas as suas falas aqui. E, com certeza, os alunos estão aproveitando muito. E como vai ficar gravado no canal do YouTube da instituição, então muitos vão poder rever. Nós agradecemos imensamente e queremos dizer aqui que tudo, eu sempre digo, todas as falas, todas as palavras que eu escuto nas suas aulas, nas suas lives são de extrema importância e nós aproveitamos bastante, né? O programa de produção acadêmica, eu quero ficar nele ad eterno, como já lhe falei. Muito obrigada e que as portas da nossa instituição continuam abertas, já que agora podemos falar, sim, né, a pandemia tem lá seus pontos positivos, que é este de nós estarmos aqui realizando este evento, que sempre foi presencial e agora ele está nesse formato. Muito obrigada e estamos aqui de braços abertos. Eu não escuto mais a professora. Eu não escuto mais a professora. Tá me ouvindo? Mas agradeço imensamente, né? Estou ouvindo. Pronto. Agora estou ouvindo novamente. Então, a nossa instituição agradece e continua de braços abertos aqui para recebê-lo. Quando o senhor vier a Manaus, eu sempre costumo dizer que todas as suas palavras são de extrema importância para a produção acadêmica, né? Já que estamos no programa de produção acadêmica, que eu quero ficar por muito tempo, e que os alunos, com certeza, irão rever a sua palestra muitas vezes aqui no canal da instituição. Muito obrigada e foi uma honra para nós tê-lo aqui no nosso evento. Imagina, a honra é minha. Muito obrigado, professora Suelânia, a honra é minha. Luciane, muito parabéns para todo mundo por esse evento brilhante. É uma grande, grande honra contribuir aqui e estarei sempre à disposição para contribuir com as suas iniciativas. Muito obrigado mesmo, tá? De coração. Espero que todos tenham aproveitado, com o caderninho e a canetinha do lado, que foram informações preciosas, né, dicas muito boas. O professor Felipe, muita gente perguntou, né, no chat, sobre se o professor Felipe era da FAMETRO. O professor Felipe é da UERJ, é da Católica de Petrópolis, ele dá aula em universidades fora do país também, nos Estados Unidos. Então, ele está em vários lugares. E ele tem um programa que se chama, um programa de produção acadêmica, onde ele ensina exatamente a você produzir, né, no meio acadêmico. É muito interessante. Então, tem as suas redes sociais, nós vamos estar colocando isso no canal também, as redes sociais do professor Felipe. E agora vamos para a nossa quarta palestra do dia, né, que é a professora Jucineide Carvalho. Professora Jucineide Carvalho, ela é doutoranda em Educação, na FACED, na UFBA. Possui graduação em Pedagogia pela Universidade do Estado da Bahia e mestrado em Tecnologias da Informação e Comunicação para Formação em Educação à Distância pela Universidade Federal do Ceará. É coordenadora pedagógica na Secretaria Municipal de Educação de Salvador, professora universitária em cursos de graduação, foi bolsista CAPES, professora formadora na coordenação pedagógica de cursos, Universidade Aberta do Brasil, bem como professora orientadora de TCC nas escolas de gestores, parceria com MEC, UFBA, FACED. Exerceu a função de coordenadora pedagógica regional, direção acadêmica em Salvador, da Universidade de Uberaba, UNIUB. Coordenou no Estado da Bahia, entre 2003 e 2007, cursos de ensino médio, graduação, pós-graduação à distância, atuando como professora, tutora e orientadora de TCC. Experiência em educação à distância, como tutora, professora, coordenadora, gestora e com produção de material didático. Possui experiência na área de educação, atuando principalmente nos temas formação de professores, tecnologias na educação, educação à distância, planejamento educacional e gestão participativa. Secretaria Secretaria do Núcleo Bahia da Associação Brasileira de Educação à Distância. E é com essa bagagem toda, com toda essa experiência e nesse momento em que nós estamos, né, passando para esse, justamente para essa nova forma de ensinar, de propagar o conhecimento, de compartilhar conhecimento, que trazemos a professora Jucineide Carvalho para falar sobre Tecnologia da Informação e Educação à Distância no século XXI. Boa noite a todas e todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer pelo convite, agradecer a FAMETRO, na pessoa das professoras Suelânia e da professora Luciane. Eu sou Jucineide Carvalho, falo daqui de Salvador e me sinto muito honrada, né? Primeiro por falar num evento dessa magnitude, depois por falar depois do professor Felipe Asensi, né? Meu mentor querido, que tanto me orienta nesses processos de produção acadêmica. Então, quero, de fato, agradecer. Eu sou pedagoga, como a Luciane leu, né? E estou atuando na educação à distância desde 2003, né? Então, eu costumo dizer, desde a época da fita VHS, eu já estava na educação à distância atuando na coordenação pedagógica. E depois saí caminhando por essa experiência que a Luciane também leu. Hoje eu secretario a Associação Brasileira de Educação à Distância, o Núcleo Bahia. A minha pesquisa do doutorado, né, que estou fazendo, trata exatamente de formação de currículo na educação à distância, especialmente no curso de pedagogia. E falar, né, nesse evento, um evento com essa grandeza, que fala do processo de pesquisa, de iniciação científica, e de pesquisa na graduação ou na pós-graduação, no momento em que o nosso país, né, e o mundo todo vive, é extremamente inovador, né? Quando eu comecei na educação à distância em 2003, depois em 2006 eu entrei no mestrado, no programa da Universidade Federal do Ceará, e o mestrado era exatamente em tecnologia e educação à distância, né? Então, tudo a ver com o tema que vamos falar aqui hoje. E, à época, a educação à distância ela era vista como uma educação inferior, né? Como uma educação menor. Hoje, quando a pandemia aconteceu, e aí eu não sei, né, se a nossa audiência aqui também passou por esse processo, eu recebi muitas ligações de muitos colegas, de muitos amigos, que tinham a dificuldade com as tecnologias e, por isso, tiveram dificuldade de fazer o ensino remoto. né? Então, é importante para nosso início de conversa frisar que ensino remoto é diferente da educação à distância, né? Então, depois eu quero convidar vocês a verem um vídeo que eu gravei para que a gente não se delongue sobre esse tema, mas no meu Instagram, @JucineideCarvalho.educação, depois vocês podem ver um vídeo no IGTV, onde eu falo que ensino remoto não é educação à distância, e eu caracterizo ensino remoto e educação à distância para que a gente tenha nitidez nesses conceitos e nessas experiências educacionais, né? Então, hoje eu queria falar um pouco sobre a tecnologia e educação à distância no século XXI, principalmente partindo de alguns conceitos base, né? Então, eu imagino que todos vocês devem estar aí com seu caderno, com sua caneta, e aí, mesmo tendo depois a possibilidade de assistir a essa palestra, eu gostaria muito que você caminhasse comigo nos conceitos para a gente poder pensar sobre tecnologia e educação à distância neste século XXI, né? E o primeiro conceito que eu gostaria de ler aqui, queria que vocês pensassem, é o conceito de formação. Bom, o professor Roberto Sidney de Macedo, que é professor da Faculdade de Educação da Universidade Federal da Bahia, tem um conceito sobre formação em que ele diz o seguinte, prestem bem atenção. A ideia de formação é um conjunto de condições e mediações para que aprendizagens se realizem. Então, a formação, né? A formação não é um curso, né? Não é um currículo fechado. A formação é um processo, a formação é uma caminhada. E o professor vai dizer que a ideia de formação é que ela seja um conjunto de condições, um conjunto de mediações para que determinadas aprendizagens aconteçam. Depois eu queria que a gente pensasse num outro conceito, que é o conceito de educação à distância. Então, eu vou trazer pelo menos três autores, né, que falam sobre educação à distância. Uma delas é a professora Luísa Belloni, que vai falar que a educação à distância é uma proposta educacional para a sociedade contemporânea. Então, observem, uma modalidade que tem toda a relação com o século XXI, com a nossa sociedade e a nossa contemporaneidade. O professor Otto Peters vai dizer que a educação à distância não é um modelo muito definido, muito fixo, né? Então, tem pessoas que olham a educação à distância, a modalidade, pelo tipo de tecnologia que ela apresenta. Então, veem hoje, por isso talvez até o equívoco de achar que ensino remoto é educação à distância, que educação online é educação à distância, somente porque está usando tecnologia, né? Eu já ouvi algumas pessoas falando, o meu filho está na educação infantil, como é que ele vai fazer EAD? Ele não está fazendo EAD. Ele pode estar até imerso no processo de educação online por conta do momento, né? No ensino remoto. Mas isso não é educação à distância. Educação à distância é uma outra coisa, é uma modalidade que a gente vai conversar aqui um pouco. E a terceira fala é da professora Emira Cipolla, que é da Universidade Federal do Paraná, que foi a minha orientadora no mestrado, e ela vai dizer que a complexidade da educação à distância se faz presente exatamente porque a educação à distância ela é descentralizada, ela precisa de respostas rápidas e, sobretudo, é interdisciplinar, e ela está imersa no processo da cibercultura. Então, por que é importante a gente conhecer um pouco dos conceitos do que sejam, né, formação, do que seja educação à distância e também do que seja a experiência, né? Então, nós estamos falando aqui, dentro de um congresso de iniciação científica. O professor Felipe Asensi trouxe aqui um passo a passo para você construir um bom projeto. Um projeto que é bem avaliado, um projeto que consegue fomento, um projeto que consegue deslanchar e que talvez consiga, inclusive, um processo de perenidade. A melhor forma, e aí falando, né, com os colegas e com os estudantes, de você atuar no processo de iniciação científica é pesquisando a experiência, né? É pesquisando a experiência. A experiência do processo de formação, a experiência do que virá a ser o seu processo profissional é pesquisar a experiência. Por que é importante a gente falar de formação, de educação à distância e sobre pesquisas da experiência? Hoje, né, todo mundo está vivendo a experiência da educação online, está vivendo a experiência da cibercultura, está vivendo o que é conexão, né, o que é estar conectado para aprender e também para ensinar, né? A gente sabe que um dos maiores desafios desse ano de 2020 com relação aos aspectos educacionais e escolares foi exatamente a inabilidade docente para trabalhar com esses processos tecnológicos, né? Então, como eu acesso, onde eu insiro slide, e eu posso desligar a câmera, e se eu não conseguir acessar, como é que vai ser a avaliação? Como é que eu vou aprender? Então, todas essas perguntas fizeram parte, né? Tem feito, a gente está terminando o semestre agora, dos processos de 2020. E por que que é importante pesquisar estas e outras experiências, né? Desde que a experiência seja, de fato, o vivido pensado, né? Então, experiência não é somente ter vivido, experiência não é somente ter passado por um processo, né? Não é somente uma consequência ou uma causa vivida. Experiência, né? E aí o próprio professor Roberto Sidney vai dizer que os saberes da experiência resultam do vivido pensado. E aí uma pausa, né? Por que que é importante a gente pensar na experiência quando a gente fala de tecnologia, quando a gente fala de educação à distância no século XXI? Geralmente, as nossas experiências, e aí a gente tem principalmente nos estudos, né, nas pesquisas das ciências humanas, a experiência, né, do sujeito, a experiência do estudante da graduação, a experiência do estudante da pós-graduação, em geral, ela era tida como algo inferior. É tanto que existem alguns estudos, né, que quando você fala, olha, na minha opinião, ou eu vivi isso, geralmente vem aquela pergunta, né? Mas você referencia isso de onde, né? Quem são os teóricos? Qual é a fundamentação teórica? Muitas vezes essa pergunta, se você não tem teoria, então não vale, vem exatamente da desvalorização das nossas experiências. Você vê que no mundo digital, e aí o professor Felipe estava falando sobre isso, no mundo digital é exatamente o inverso, né? A gente acaba se conectando com as pessoas em função das suas experiências, né? Então, alguém conta algum caso, sei lá, eu estou fazendo doutorado e, em um determinado momento, eu tive um processo criativo mais lento. Então, no momento em que eu vou para as redes sociais e falo, gente, fazer doutorado não é tão simples, principalmente na pandemia. Se você é mulher, dona de casa, profissional, mãe, você está fazendo sua pesquisa, há toda uma questão complexa dentro da pandemia, mas ainda, no momento em que eu falo isso, que é a minha experiência, as pessoas podem se conectar por também terem tido alguma dificuldade no processo criativo. Só que há muito tempo, nos processos de pesquisa, a experiência ela não era valorizada, né? Principalmente no processo de iniciação científica. Então, meio que a gente tinha que negar, né, toda a nossa história, todo o nosso lugar de fala e valorizar somente, digamos, o erudito dos processos de pesquisa. E aí o que eu venho trazer para vocês é exatamente o contrário. A minha imagem aqui congelou, mas está tudo bem na transmissão? Tá tudo bem na transmissão? Tá tudo bem na transmissão? Sim, tá ok. Ah, ok. Obrigada, Luciane. Então, aí, continuando. E o nosso tema, né, do Congresso é exatamente falar do novo horizonte, né, dos novos horizontes. Só que o novo horizonte dentro do processo de pesquisa, dentro do processo de iniciação científica, dentro do processo de tecnologia e da educação à distância, é um novo que sempre foi um horizonte necessário dentro da universidade. Quais são essas novidades que sempre foram necessárias, né? A formação é um dispositivo interno e é relacional. Então, a formação não acontece fora, né? Então, nós estamos agora no tempo da educação online. Mas mesmo quando nós estávamos na educação presencial, estávamos todos numa sala, estávamos todos num grupo de pesquisa, mas a forma como eu apreendo o que eu estou estudando é diferente de como você aprende. porque depende das referências que a gente tem, depende do dia que a gente está, quantas vezes a gente já foi fazer uma avaliação e a gente não estava bem, e mesmo sabendo de todo o conteúdo, a gente teve dificuldade em responder aquela avaliação, exatamente porque a formação é um processo interno, né? E é um processo também relacional. Quanto mais a gente se relaciona, mais a gente aprende. Um outro horizonte dentro desse ambiente das tecnologias hoje importante é a multirreferencialidade. Gente, depois anotem um autor, Ardoíno, escreve A-R-D-O-I-N-O, Ardoíno, mas fala Ardoíno. E ele é um estudioso da multirreferencialidade. Dentro dos processos de tecnologia hoje, da educação à distância, você não pode ter somente uma referência. A gente precisa de muitas referências, de multirreferencialidade para poder dar conta. Então, por exemplo, tem algumas pessoas que estão estudando, né, o ensino híbrido hoje em dia, e com a educação online começam a achar que só haverá tecnologia se houver internet. Quando, na verdade, existem regiões do nosso país que a internet é precária, existem famílias no nosso país que não têm acesso à internet e que as escolas estão imprimindo os materiais, as crianças estão buscando, as famílias estão buscando esses materiais na escola, leva para casa, as crianças fazem, né? São redes públicas de ensino que estão fazendo doação de cestas básicas e tudo mais, e aí quando as famílias vão lá buscar a cesta básica, levam as atividades. Existem outras realidades em que o rádio é que está sendo utilizado. Então, as prefeituras têm levado as atividades para as crianças, e a rádio é que tem sido utilizado como um recurso, né, como um dispositivo de conexão. Então, não dá para a gente pensar somente numa estrutura como essa que nós estamos tendo aqui. Nem todos têm acesso, nem todos têm essa conexão. Eu coordeno um curso de pedagogia numa faculdade e, quando a pandemia chegou, nós descobrimos que a cada turma, pelo menos 90%, 80% dos estudantes estavam acessando as aulas no celular. No momento em que o estudante está acessando a aula pelo celular, até o material que eu utilizo para dar aula precisa ser repensado. Porque uma coisa é eu dar aula e todo mundo estar no computador. Outra coisa é eu dar aula e as pessoas estarem num dispositivo pequenininho para poder ler slide, para poder ler PDFs e coisas desse tipo. Então, essas experiências todas, né, pelas quais nós estamos passando, mostram que nós temos um mundo extremamente complexo e essa complexidade não é ruim. Eu estou falando que é complexo, não estou falando que é complicado. Estou falando que existem vários, né, nexos, existem várias conexões que precisam ser analisadas, e as tecnologias hoje e a educação à distância, ela só tem trazido, né, à tona o quão necessário é pesquisar esses processos todos que nós estamos vivendo, né? Hoje, eu estava conversando com uma coordenadora pedagógica, uma colega, e ela falou assim, professora Jucineide, nós estamos utilizando o WhatsApp na educação de jovens e adultos. Só que o estudante jovem, adulto, idoso, ele não tem paciência, ele não tem tempo, enfim, para ficar tendo uma aula de WhatsApp via vídeo durante 1 hora, né? 1 hora aula. E aí eu lembro que eu falei para ela, olha, eu tenho um material no meu Instagram ensinando como dar aula pelo WhatsApp. E eu trabalho dando aula com WhatsApp já faz muito tempo, nem sonhava ter pandemia. Para você dar aula pelo WhatsApp, você precisa ter uma preparação, você precisa ter um encaminhamento durante a aula do WhatsApp, você precisa ter um pós-aula e, principalmente, você precisa pensar que a hora-aula de 50 minutos não faz sentido nesse tempo de pandemia, entendem? A gente está num momento em que o tempo de aprendizagem é diferente do tempo cronológico. Então, não é porque a hora, a aula é de 50 minutos que a gente tem que dar aula de 50 minutos. Gente, nós estamos numa pandemia. As famílias estão morrendo. Nós estamos com medo de sair. A vacina não está pronta. Nós estamos vendo más notícias pelos jornais e pelas redes sociais o tempo todo. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração, inclusive nas pautas de reunião, né? Precisam ser pautas leves, precisam ser pautas curtas e, principalmente, precisam ser pautas autorais. E aí vem de novo o nosso processo de iniciação científica aqui. A tecnologia e a educação à distância precisam nos mostrar, precisam nos ajudar a desenvolver processos autorais. Ou seja, precisamos ser pesquisadores e iniciantes, né, no processo da ciência que trabalha com autorias. Então, como é que as tecnologias são utilizadas no seu processo de comunidade? Como é que as tecnologias estão sendo utilizadas dentro da própria universidade? Como é que você se vira para estudar? Como é que você se vira hoje, né, para pesquisar? Então, esse momento está sendo um momento muito rico, né, muito caro, para que a gente possa pesquisar os cotidianos, né? Os cotidianos. A gente tem em todas as áreas de conhecimento as tecnologias e a educação à distância e a educação online atravessando esses processos, né? Portanto, agora é a hora de a gente valorizar, mas também problematizar a experiência. Então, as pessoas que são, por exemplo, da minha área de educação, estão vivendo uma transformação, né? Uma mudança de paradigma. Os professores hoje, além de precisarem, né, conhecer sobre tecnologia, de precisarem conhecer sobre a educação online, né, eles estão se reinventando, né? Eu tenho um filho de 7 anos, e eu vejo a professora dele, por exemplo, utilizando o Zoom, o quadro branco do Zoom, mas também na própria casa dela, trabalhando com um quadro, uma criança de 1º ano trabalhando com um quadro branco para poder trabalhar as questões de alfabetização e de letramento com as crianças, né? Então, muitos de nós não tivemos essa formação na universidade, mas hoje estamos atuando profissionalmente assim. Então, essa experiência precisa ser valorizada e também precisa ser problematizada. Quais são os novos horizontes, né, da tecnologia e educação à distância no século XXI? São exatamente os horizontes de pensar e de problematizar e de valorizar as redes colaborativas, a criação, a reconceitualização, gente, do que é tecnologia, porque as tecnologias da informação e da comunicação não são somente internet, a gente precisa pensar nisso, né? Eu costumo dizer, eu estou aqui com os meus olhos com uma tecnologia, né, que me ajuda a enxergar melhor em função do meu problema de visão. Mas a forma de reconceitualizar a tecnologia precisa ser levando em consideração o próprio caráter propositivo da universidade. Então, quando a gente está na universidade fazendo pesquisa, fazendo extensão e fazendo ensino, né, que é o que a própria Constituição Federal coloca, eu havia, em novembro, eu estava trabalhando com uma turma, né, formando professores para ensinarem na universidade. E aí eu conversava com essa turma que o professor na universidade, ele atua no ensino, atua na pesquisa e atua na extensão. Do mesmo modo, o estudante, o iniciante cientista, também precisa colaborar e aprender a atuar também nesse tripé, né, que é indissociável, como a nossa própria Constituição Federal coloca, né? Mas, professora Jucineide, como é que eu vou fazer isso? Como é que eu conecto a minha experiência no processo de iniciação científica? Como é que eu valorizo a minha experiência para ser um iniciante de pesquisa? Então, você primeiro precisa pensar, eu espero que você possa anotar isso. Dentro do seu processo de estudo, seja na graduação, seja na especialização, seja no mestrado, enfim, se você está fazendo ciência, quais são as experiências importantes, ou porque são faltantes, ou porque são efetivamente assertivas no seu processo de formação? Então, você é estudante de um determinado curso, e você quer ser um iniciante, né, cientista nessa área. O que é que te toca? O que é que te chama a atenção? Então, por exemplo, alguém que está fazendo pedagogia, né, ou área de licenciatura, pode ter ficado muito surpreso de uma criança que tem síndrome de Down aprender muito melhor no momento em que a professora ou que essa criança está exposta à musicalidade, a musicalização. Ao mesmo tempo, o mesmo estudante da área de licenciatura pode ficar muito indignado de ver que uma diretora escolar, que uma gestora escolar não sabe ser pedagógica, né? Ela é uma mera pessoa administrativa. Essas experiências, né, da própria profissionalidade, da própria profissão docente, tanto a música ajudando a aprender, quanto uma gestão que não sabe atuar no âmbito pedagógico, podem ser experiências, né, do cotidiano que podem fazer parte do seu processo de iniciação científica, né? Existem muitos municípios, muitas redes de educação que têm sistemas hoje para que a frequência, a aprendizagem dos estudantes sejam ali registradas, né? Esses processos de tecnologia e processos de gestão, muitas vezes eles são alimentados, né? As pessoas colocam lá, mas muitas vezes essas informações elas não são pensadas. Um estudante que atua, né, que deseja ser cientista e atua na iniciação científica, pode pegar essa experiência de uso da tecnologia para a gestão educacional, e aí eu estou falando um pouco da minha área, mas aí você pode bricolar e pensar como é que você levaria para a sua área, mas, enfim, como é que o espaço de atuação profissional tem atuado com a tecnologia? E aí, se você é da medicina, como é que tem sido a telemedicina? Se você é da área de negócios, né? Como é que tem sido essa gestão de negócios? Se você é da área de direito, como é que tem sido esses processos de audiências, né? As audiências todas hoje são online, né? Inclusive, essas audiências polêmicas, né? Como foi o caso ali daquela questão do estupro culposo, né? Então, como é que tem sido, se você é da área de marketing, como é que tem sido esses escândalos, né? Desses supermercados e das questões raciais. Então, tudo hoje tem relação com tecnologia. Se você é da área de ciência política, como é que tem sido essas questões de fake news via redes sociais, né? Então, a gente está falando aqui da tecnologia como uma potência, a gente está falando da educação à distância como uma potência no século XXI, e não há hoje, né, uma área que não esteja relacionada à tecnologia ou relacionada à educação à distância. Não há nenhuma área desconectada desses aspectos, né? E a iniciação científica precisa dar conta disso. Então, hoje, o nosso país e o mundo todo está clamando por uma vacina, gente. E estamos falando de tecnologia. Estamos falando do século XXI, né? Temos aí um inimigo, para nós, né, leigos, imortais, invisível. Para quem é da área de saúde, não tão invisível assim, mas que se alastra do jeito que se alastra, né? E aí a gente pode usar esses cotidianos e dentro desses processos tecnológicos para pesquisar. Cada vez mais chega, né, tecnologia para a gente lidar com a pandemia, né? Então, a gente tem a tecnologia do álcool gel, a gente tem a tecnologia das máscaras, existem roupas, tudo isso tem sido produzido, né? Que dizem que com essas roupas e com determinadas máscaras, a gente vai ter menos contato com o vírus, né? Isso pode ser fruto, né, dos seus processos de iniciação científica. E eu sei que a iniciação científica, em geral, parte da universidade, né? Então, tem um professor que tem um projeto de pesquisa, tem um edital, você submete ao edital e tudo mais. Mas, enquanto estudante da universidade, você também pode propor experiências de pesquisa, do seu processo experiencial, inclusive. Então, como é que a gente faz? Então, a gente precisa pensar que experiências importantes são essas, né? O que é que está acontecendo dentro desse processo contemporâneo, tecnológico, que faz todo sentido ser pesquisado, né? Como é que eu posso me especializar e realmente estudar essa área? E aí, um parêntese assim, muito grande, né? Para você, o processo de iniciação científica, ele vai te ajudar durante a sua carreira toda, né? Então, eu entrei na iniciação científica na universidade discutindo a educação das relações étnico-raciais, com uma professora que era da área de didática, currículo e questões raciais. Mas ali eu aprendi, como o professor Felipe Asensi ensinou, a criar, a estruturar um problema, o que era objetivo, o que era justificativo, que era uma relevância. E nessa mesma caminhada eu fui, né, fui para o mestrado, fui para o doutorado, por ter compreendido o processo. Então, você precisa, na área que você atua, estudar a história da área que você quer se especializar, que você quer conhecer. Precisa estudar os conceitos, precisa estudar a legislação e, principalmente, gente, precisa ter um sistema de estudos, né? Outro dia o professor Felipe Asensi me convidou para eu falar, dar uma aula, né, no programa de produção acadêmica sobre sublinhados e fichamentos. É que eu tenho uma ficha de estudo que tá, eu tenho um canal do Telegram, e nesse canal do Telegram eu tenho duas fichas de estudo. Uma ficha mais simples, que é para você estudar um texto, ou um vídeo, ou um áudio, e fazer a sua reflexão. E tem uma outra ficha que é para você estudar ao mesmo tempo, o mesmo tema, o mesmo assunto, e comparar as falas dos teóricos sobre aquele tema, que é uma forma melhor de você criar um conceito do que conhecer os conceitos que já estão disponíveis, né? Então, eu falei aqui para vocês pelo menos 3 conceitos da educação à distância. Então, para que eu elabore o conceito de educação à distância, eu preciso conhecer os conceitos que já existem, né? E aí, você precisa ter um sistema de estudo. Como é que você estuda? Que hora é que você estuda? Como é que você se organiza? Que sistema você utiliza para isso? E aí, essa ficha de estudo que eu tenho lá no canal do Telegram, eu utilizo muito e nas minhas aulas de graduação e de pós-graduação, para poder ajudar nesse processo também, né? E outra coisa, tudo é significativo. A gente precisa aprender a parar de menosprezar as nossas experiências, né? Então, digamos que você esteja hoje na área que você estuda, desejando pesquisar a sua experiência, por exemplo, com suporte a aulas virtuais. E aí, às vezes, você olha para essa experiência e você menospreza ela. Não, eu estou aqui ajudando a professora a passar os slides. Não. Se você está ali dentro de um processo de pesquisa, de extensão, junto com o professor, você precisa, primeiro, quem é esse ser? O que é ajudar um professor no processo de orientação ou de pesquisa, né? Porque no momento em que a gente valoriza as nossas experiências enquanto iniciante e cientista, isso vai fazer com que a gente mire os horizontes profissionais. Então, tudo o que a gente faz no processo de ensino, de pesquisa, de extensão, de iniciação científica, fazem parte de quem nós seremos enquanto profissionais, né? Então, quando eu fiz a minha pesquisa no mestrado, eu fiz uma pesquisa para poder... eu queria saber como era que o gestor de polo de educação à distância fazia o seu processo de gerenciamento, né? A educação à distância, ela tem 3 principais subsistemas para um gestor, né? Então, tem o sistema administrativo, que é essa questão de matrícula, de documentos, de histórico e tudo mais, né? Tem o subsistema que é pedagógico, os professores, né? Os tutores e tudo mais. E tem também o tecnológico. Então, quando eu fui estudar isso, eu falo, bom, um gestor na educação à distância, ele precisa entender desses 3 subsistemas, né? E aí eu fui para os polos para verificar se realmente os 3 subsistemas caminhavam juntos, né? E aí, quando eu fui fazer essa pesquisa, eu descobri, né, que a parte tecnológica estava bem montada, estava bem estruturada, que a parte administrativa também, então todo mundo tinha lá os seus documentos tudo certinho, mas que a parte pedagógica deixava a desejar. E observe se não é. Toda vez que uma pessoa fala mal da educação à distância, a pessoa geralmente relaciona a questão da aprendizagem, né? E eu aprendo mesmo na EAD, eu já vi algumas pessoas falando, se eu não aprendo no presencial, quanto mais na educação à distância. Repare que aí o aspecto pedagógico, o aspecto da aprendizagem, está muito relacionado ao tipo de docência, o tipo de material didático, o tipo de aprendizagem ao final de um determinado processo, né? E aí, quando eu compreendi que o administrativo estava garantido, que o tecnológico estava garantido, mas que o pedagógico, que é a dimensão mais importante, não estava garantido, foi exatamente nesse aspecto em especial que eu me debrucei agora para o doutorado. Então, agora eu estou estudando formação e currículo na educação à distância. Então, observe que E de onde é que isso partiu? Eu era uma gestora de educação à distância, né? Então, por que valorizar a experiência dentro dos processos tecnológicos e da EAD vão te ajudar a ser um pesquisador? Eu era gestora da educação à distância, né, de 2003 até 2007, numa instituição, e eu observava que existiam alguns polos que a evasão era quase inexistente. Em outros polos, a evasão era muito grande. E aí eu fui me debruçar, me aproximar desses contextos para poder compreender por que a evasão nesse lugar é tão grande, nesse lugar que é tão pequeno, né? E aí eu fui para esses espaços, eu fui conversar com esses gestores e observei a gestão onde acontecia a maior evasão, a tecnologia estava tudo ok, o administrativo estava tudo ok, mas o pedagógico estava sendo desprezado. Onde não havia a evasão, o tecnológico nem era tão sofisticado assim. Mas o pedagógico era. Então, a coordenadora de polo fazia desse polo um centro de cultura. Então, iam assistir um filme, tinha um cine pipoca, levava artistas locais para fazerem saraus, para fazerem um voz e violão. Então, o polo não era somente aquele lugar que a pessoa ia uma vez por semana, fazia uma prova, tinha uma aula, fazia uma prova e ia embora. Era um espaço formativo. Lembra da formação que eu falei no início? Que a formação é um conjunto de condições e mediações para que a aprendizagem aconteça? Então, para que a aprendizagem aconteça, aquela coordenadora de polo transformou o polo num espaço formacional, né? E é esse espaço formacional de tecnologia, de educação à distância, de conexões, de redes sociais, de cibercultura, do digital em rede, é um espaço profícuo, profundo e rico para que a gente pense, principalmente, uma educação do século XXI que considere, que respeite, que leve em consideração, né, quem são as pessoas e todo o cuidado que as pessoas requerem, né? Nós estamos num tempo de necessidade de não somente... termos o técnico, né, dominado, mas principalmente o socioemocional e o comportamental. Existem muitas pessoas que têm medo de vir para a tecnologia da aula, né, que morrem de medo. São muitos viralizam, né, os vídeos dos professores que não sabem dar aula, dos professores que têm alguma dificuldade, mas os vídeos, por exemplo, dos professores que conseguiram se reinventar, que conseguiram reestruturar os seus processos de docência, esses vídeos geralmente não viralizam, né? Isso é outra coisa que eu coloquei outro dia no meu Instagram também. Vamos viralizar o bem, né? Porque tem muito professor fazendo de um tudo para se virar. Observe um evento como esse, né? Que sempre foi presencial, né? O quanto as professoras Suelânia e a professora Luciane e toda a equipe, né? Tudo que eles precisaram fazer, observem, né? Eles precisaram cadastrar na plataforma, contactar os professores, enviar e-mail, fazer uma plataforma de cadastro, pensar nos certificados, pensar no Instagram específico. Observe quantas questões estão aí. Todas elas podem ser pesquisadas no processo de iniciação científica, no processo de formação de pesquisadores que utilizam as tecnologias e que utilizam a educação à distância. Então, eu acho que eu já falei muito, vou parar por aqui um pouco para saber, né, se vocês têm questões e se a gente pode conversar um pouco, né? Agradecer. Professora Jucineide. Professora Jucineide, me escuta? Temos algumas perguntas. Desculpa, querida. Temos algumas perguntas. Você acredita que o ensino em EAD possa substituir o modelo de ensino atual? Lucas Arruda. Lu, você já quer que eu responda de imediato ou você vai fazer um pouquinho? Você preferir. responder logo. Lucas, muito obrigada, viu, por sua pergunta. Eu escuto essa pergunta desde 2003, né, quando eu entrei na educação à distância para trabalhar. A educação à distância não vai substituir o modelo presencial. O modelo presencial é um modelo perene, é um modelo necessário. Nós temos uma história, né, na nossa educação. Lembram que eu falei sobre a multirreferencialidade? Vamos voltar a esse conceito da multirreferencialidade. Apenas um modelo de educação online não dá conta das nossas necessidades. Apenas uma modalidade de ensino não dá conta das nossas necessidades, né? Então, nós temos, por exemplo, no caso do Brasil, um país que é extremamente diverso, né? Então, as características de Amazonas e as características de Bahia, daqui de onde eu falo, são extremamente diferentes. Então, por exemplo, o meu estado tem 417 municípios. Assim como tem um município como Salvador, onde eu moro, né? Que ele é super diverso. Então, eu moro numa região que tem determinado acesso a um aparelho, né, social, e existem, aqui mesmo na minha cidade, espaços que não têm acesso a esses aparelhos sociais, né? Então, a gente não precisa ter ou, eu sempre tenho falado isso, a gente pode ter e. Então, a gente pode ter o Google Meet, e também o WhatsApp, e também o rádio, e também o livro, e também o caderno, e também o papel, e também a ligação telefônica. Então, eu não acredito, Lucas, que a gente tenha uma substituição de modalidades, mas que cada vez mais elas coexistam, né? E deem conta de realidades diferentes. Quando eu fiz essa pesquisa no mestrado, eu fiz um levantamento do perfil, né, dos estudantes. E nos estudantes da educação à distância que eu pesquisei em 4 universidades, a maioria desses estudantes eram mães de família, né, que já tinham uma vida profissional, mas que não tinham uma graduação, estavam procurando a graduação, aqui em Salvador, tá? Procuraram a graduação à distância para poder conciliar com sua vida profissional e com sua vida familiar. Ou seja, estou falando de uma capital. Tem várias universidades, várias faculdades, com mensalidades de vários preços diferentes, mas houve uma opção pela educação à distância em função da vida, em função do cotidiano. Então, a educação à distância ela não vai substituir. Sempre nós vamos ter um público que adere melhor, né, uma ou outra, em função dos seus aspectos pessoais, né? Agora, uma coisa que eu penso, não sei se vai ter alguma pergunta nessa linha, que a pandemia veio e colocou em xeque foi, muitas pessoas achavam que via tecnologia não era possível aprender. E a gente descobriu que não é a modalidade de educação à distância que faz a pessoa aprender ou não, mas é a metodologia, é a didática, né, é a mediação, que vai colaborar com os processos de aprender das pessoas, né? Mas muito obrigada pela pergunta, né? Eu acho, então, Jucineide, que você respondeu a pergunta da Ana Valéria, que ela pergunta se é possível obter bons resultados com atividades em grupo em aulas remotas. Mas cabe uma continuidade aí, então, da minha resposta, né? Muito obrigada também, Ana Valéria. Eu estou dando aula online, tá? No curso de pedagogia, eu estou trabalhando a disciplina Educação das Relações Étnico-Raciais esse semestre. Eu trabalho também fundamentos da EAD, currículo, mas nesse semestre eu estava trabalhando Educação das Relações Étnico-Raciais, né? E aí eu tenho uma turma de pedagogia, uma turma de 5º semestre, nós usamos o Google Meet, e eu desenvolvi, depois, Ana Valéria, anote o meu Instagram, @JucineideCarvalho, JucineideCarvalho.educação. Tem um post lá no meu Instagram que o nome é Como Encantar em Suas Aulas Online. É exatamente esse o título. Não sei se Luciane viu esse post meu. Como encantar em suas aulas online. Eu peguei exatamente o que eu faço nas minhas aulas e coloquei nesse post. Porque a minha aula era dia de sexta-feira, gente. Sabe, o sextou era comigo. E aí eu fiz alguns encaminhamentos na aula de maneira que dava 22 horas e eu tinha que expulsar a turma da sala. Quais encaminhamentos eu fazia? Eu começava a aula com música, né? Como era de questões raciais, então sempre eu estava colocando um jazz, um samba, e recebia os alunos dessa forma. Na aula anterior, eu sempre combinava qual era o expediente dessa aula, então eles já chegavam ou com alguma coisa lida, ou com algum vídeo assistido, para a gente poder conversar. Eu trouxe autores do texto que a gente estava lendo para essa aula, né? Então a gente estava estudando um material do professor Lázaro Cunha, e eu convidei ele, escondido, para participar da aula. Então, a gente estava estudando o texto dele há umas 3 semanas. E aí, de repente, ele entrou. E aí, quando as pessoas começaram a olhar, estava lá o nome dele, né, Lázaro, e o pessoal olhava para o texto, olhava para ele, tomaram um susto. O professor Jucineide, não acredito, o autor que a gente está estudando está aqui com a gente. Então, a gente fez isso, né? Eu trouxe pessoas diferentes para as aulas. Ao invés de eu ficar, né, dominando a aula, os próprios estudantes também faziam um processo de protocolos com os slides. Ao invés, eu estou ensinando pessoas a serem professoras, né, e professores. Ao invés de fazer todas as sextas essa aula dessa forma, eu fiz, Ana Valéria, eu conto isso, eu acho que é no Rios, no meu Instagram. Eu falei de como a gente pode utilizar o Google Meet para fazer pequenos grupos. Então, o que é que os alunos faziam? O que é que eu fazia com as turmas, né? Eu dividia as turmas em 5, 6 pessoas. Cada um criava a sua sala e tinha o seu grupo de estudo com esses 5, 6 colegas. E aí eles mandavam o link no nosso grupo de WhatsApp. E aí eu ia passando, né, por essas salas todas para poder conversar com eles como é que estava. Depois, num determinado horário, a gente voltava todo mundo para a sala principal. Então, assim, a gente usa, né, aqui na Bahia o termo picula, né? Não sei se tem aí em Manaus, mas sabe aquela picula? Vinha comigo, depois ia para outro grupo, depois voltava para outro grupo de novo. Eu falava assim, Jussi, já estou cansado de ir para lá e para cá. E era muito divertido, dava 22 horas e eles não iam embora. Então, respondendo a sua pergunta, é possível aprender em salas de aula online? Sim, mas tudo depende da intencionalidade pedagógica. Anote esse nome, da intencionalidade pedagógica. E tudo isso que eu estou falando aqui serve para pesquisa, serve para ensino e serve para extensão também. Muito obrigada, viu, por sua pergunta. Jucineide, eu tenho mais uma. E foi bom você falar em extensão, porque a pergunta é sobre extensão. É como inserir a interdisciplinaridade em projetos de extensão? Emanuele Cabral. Emanuele, obrigada, viu, por sua pergunta. Eu vou te dar um exemplo, tá? O curso que eu coordeno, que é o curso de pedagogia, né, na faculdade particular aqui em Salvador, todo semestre a gente tem o nosso projeto de extensão, em que ou nós vamos, né, para determinadas instituições e levamos o nosso conhecimento produzido dentro da universidade para essas instituições, ou a gente também faz, às vezes, um movimento de ir e vir. A gente vai a essas instituições e a gente também traz esses estudantes da instituição para cá, para a universidade. Dentro do processo de pandemia, a gente, obviamente, viu um desafio, né? Como é que a gente vai fazer extensão? E a extensão, por si só, é interdisciplinar, né? No sentido de que extensão não é uma disciplina com um conteúdo indo levar o conhecimento que a universidade produz para fora, não é isso. Né? É um conjunto de conhecimentos, né? Um combo de conhecimentos, são conhecimentos atravessados que são levados. E aí, por exemplo, a gente estava nessa dúvida, né, de como é que a gente iria fazer para levar. E aí eu vou falar de novo da minha área, tá certo, gente? Que é aqui eu tenho mais conhecimento. Então, no semestre passado, por exemplo, a gente queria trabalhar com a infância, né? Com os saberes da infância. E aí, eu não sei se tem muita gente aqui de educação, a gente tem de 2017 para cá uma base nacional comum curricular que reestruturou a educação básica brasileira, né? Que colocou na educação infantil a importância de se trabalhar não por disciplina, mas por campos de experiência. Quais são esses campos de experiência? Bem-estar, autonomia. Então, repare que isso não é disciplina, né? São conhecimentos mais amplos. E aí a gente queria trabalhar esses conteúdos no processo de extensão. A gente quebrou a cabeça, mas só que você sabe que professor, pesquisador, a gente é muito criativo, né? Acho que a gente usa tanto que a gente vai ficando cada vez mais criativo. E aí a gente idealizou um projeto chamado Brincar é Coisa Séria. No que é que consistia o projeto? Os nossos estudantes de pedagogia cataram coisas em casa e construíram brinquedos com materiais reutilizáveis. Existia um processo aí, né? O brinquedo tinha que ser reutilizável e tinha que levar em consideração o que a gente estudou em relação à Base Nacional Comum Curricular e em relação aos campos de experiência de aprendizagem da educação infantil. E aí eles tinham que tirar foto dos recursos utilizados, dos materiais reutilizáveis, tinha que fazer um videozinho produzindo o brinquedo, tinha que ter uma ficha técnica desse brinquedo, ou seja, qual é o nome do brinquedo, para qual faixa etária, quais campos de experiência são mobilizados com esse brinquedo. Então tinha que ter essa ficha técnica direitinho com os autores, né, que fundamentavam isso daí. E, por fim, esse brinquedo iria ser doado. Lembra que na pandemia as crianças todas ficaram, né, enlouquecidas dentro de casa? Pronto. Então, esse brinquedo que foi produzido por um estudante de pedagogia foi doado para uma criança vizinha. E esse momento de entregar o brinquedo para a criança vizinha também foi filmado. Tudo isso que eu estou falando aqui, que ficou enorme, foi reduzido em 3 minutos. Então, cada pessoa pegava tudo isso que eu falei e foi transformado em 3 minutos. Então, nós fizemos extensão na pandemia, né, extensão nesse processo de pandemia e de uma maneira interdisciplinar, porque eu não estou falando aqui de português, matemática, ciências, história, não. Estamos falando sobre campos de experiência que foram mobilizados. Então, foi dessa forma que a gente praticou extensão e, obviamente, né, com esses campos de experiência e interdisciplinaridade, mesmo dentro da pandemia. O nome desse projeto... A gente deu esse nome, né? Brincar é Coisa Séria. Depois virou uma série no IGTV da faculdade que eu trabalho, com 12 episódios, cada episódio com 3 vídeos, exatamente mostrando essa oportunidade que a gente viu nesse momento. E os rostos das crianças recebendo esses presentes durante a pandemia, vocês não fazem ideia. É só vocês assistindo lá, para vocês verem. Vocês assistindo lá, para vocês verem. Perdão, Jucineide, onde é possível ver esses vídeos? @fbb oficial, né, que é o @ da Faculdade Batista Brasileira, e está lá no IGTV, a série. Eu acho que essa semana eles estavam colocando também no YouTube. E aí dá para você ver, Luciane, quais são os materiais, o que brinquedo foi produzido, para que criança foi doada. Foi uma série muito especial. Está aí uma das experiências que a gente desenvolveu nesse momento de pandemia, né, usando as tecnologias, e que são experiências e que precisam ter esse registro de pesquisa, né, que é exatamente o que a gente fez. Excelente exemplo, é muito bom. Tem mais uma pergunta aqui, seria a nossa última. Existem discussões sobre a mercantilização do ensino superior. É uma afirmação, né? Existem discussões sobre a mercantilização do ensino superior. Quais os desafios que o ensino EAD enfrenta? Joevelin Barros. Quem perguntou? Jovelin Barros, né? Muito obrigada também pela pergunta. O processo de mercantilização da educação no nosso país vem de longas datas, não é, gente? eu acho que ele meio que se confunde até com o processo histórico da educação brasileira. E todas as vezes que um negócio for muito... Enfim, for um bom negócio, toda vez que uma área, né, for um bom negócio, vão ter especulações de mercantilização e tudo mais. Eu acho que não há nenhum problema em querer lucro em algo, tá certo? Eu estou na educação à distância desde 2003. Quando eu entrei em 2003 nessa instituição de educação à distância, a instituição que era do Paraná e que veio, né, se instalar aqui na Bahia, eu era coordenadora estadual. Quando eles chegaram aqui em 2003, a instituição tinha 20 turmas na área de especialização, de graduação e de ensino médio, 20 turmas. Em 3 anos, eu fiz um trabalho pedagógico na instituição e passamos de 20 para 100 turmas, tá certo? De 20 para 100 turmas, é claro que a instituição, né, tinha lá um lucro muito interessante. Só que eu era a diretora pedagógica da instituição. E como diretora pedagógica, qual foi o diálogo que eu tive nessa instituição? Da importância da formação docente, da importância, gente, vinha gente da Bahia inteira. E aí eu não sei se vocês conhecem a Bahia, mas tem cidades aqui que são tão longe, sabe? 800 quilômetros, 1000 quilômetros. E eu sei que Manaus e Amazonas também têm suas questões de distância, mas são pessoas que às vezes nem conheciam Salvador, de tão longe que moravam, né? Mas eu fazia questão de que essas pessoas viessem receber essa informação docente, e eu fazia um acompanhamento pedagógico desse trabalho que era realizado lá. No outro momento, uma universidade de São Paulo foi iniciar, uma universidade muito grande, né? Tem medicina, tem cursos grandes, com mestrado e tudo mais, e eles iniciaram um processo de implementação de educação à distância. Eu fiz parte desse processo. Então, eu ensinei os professores da universidade a serem professores para a EAD. Eu ensinei esses professores a trabalhar no seu processo de avaliação. Então, o processo de visar lucro, né, do capital que os grandes grupos educacionais têm, eu não acho que isso seja o problema. Na minha opinião, Joevelin, o problema é quando... Lembra do tripé que eu falei da educação à distância? Então, a gente tem o tecnológico, tem o administrativo e tem o pedagógico. E como o tripé, assim como o ensino, pesquisa e extensão na universidade são indissociáveis, essas 3 categorias, esses 3 subsistemas da educação à distância, que são discutidos principalmente pela professora Emira Cipolla, que eles também deveriam ser indissociáveis, porque não há como o administrativo ser mais importante, né, o administrativo financeiro ser mais importante do que o pedagógico e do que o tecnológico. Não há como o pedagógico avançar sem o tecnológico e sem o administrativo, entende? Então, a grande questão desses processos de educação à distância, e você está super correto, né? Existem outras questões também, a precarização do trabalho docente. Muitas vezes o professor, a depender do modelo da EAD, o professor não tem autonomia, ou o professor ganha um valor muito baixo, né? Então, são várias questões, e eu acho que a pandemia, inclusive, tem problematizado isso. Né? Acho que a pandemia tem problematizado isso. Mas, para além disso, eu penso também, eu até coloquei aqui na minha apresentação, mas acabei não falando, no momento em que a gente aprende a ensinar, a pesquisar e aprende também sobre extensão, eu já conversei isso outras vezes com a Luciane, a gente também pode e deve transitar para o processo do empreender. Né? A gente sempre conversa isso com o professor Felipe Asensi, né? Então, todo conhecimento que a gente produz, ele pode e deve ser usado a serviço do ensino, da pesquisa, da extensão e do empreender, né? Empreender de si, inclusive. No momento em que eu passo um espaço, né, uma empresa de 20 para 100 turmas, eu estava ali também trabalhando minha marca pessoal, eu estava aprendendo a ser docente e gestora, né, da educação à distância. Então, existe sim o processo de mercantilização. O processo de mercantilização não é um processo do Brasil, é um processo global, gente. É só você começar a ver um pouquinho desses news todos aí, né? Que a gente percebe que a gente pega uma roupa, tudo é made in China, né? A gente vai comprar um equipamento, tudo é made in China. Então, a mercantilização não está somente na educação, não está somente no nosso país. Ela é um processo mundial, né? mas a gente ainda tem condição, né, enquanto pessoas que somos, de ir dando o tom, né, para esses espaços com as nossas experiências. E, do contrário, vem logo uma pandemia e dá uma brecada, né, nos processos sociais que temos. Mas muito obrigada, excelente pergunta. Professora Suelânia, linda, gente. Professora, consegue me ouvir? Oi, professora Jucineide. Sim, agora sim. Sim, então, queremos agradecer imensamente, né? Foi de grande importância toda a sua fala, tudo que a senhora falou. Contribuiu bastante, né? Os alunos participaram e o nosso corpo docente também adorou a palestra. Como ficou, vai ficar gravada no YouTube da instituição, da FAMETRO, nós vamos poder assistir tantas outras vezes. Nós queremos dizer que nossa instituição está de braços abertos, né? E repetindo o que eu falei para o professor Felipe Asensi, o ponto positivo da pandemia é que nós nos obrigamos a nos reinventar, né? Em todos os segmentos das nossas vidas, e o Concifa, que antes era só um evento presencial, agora está nessa modalidade, e nós estamos tendo a oportunidade de ouvi-la, de ouvir o professor Felipe Asensi e tantos outros palestrantes que vêm contribuir aqui com o nosso evento. Muitíssimo obrigada e estamos à disposição. O mundo agora, não é, facilitou a comunicação e diminuiu ainda mais as distâncias. Muito obrigada, professora. Suelânia, eu quero agradecer demais a você pelo convite, né? Sua comunicação por e-mail já tão carinhosa, tão cuidadosa. Agradecer a você, agradecer a Luciane, agradecer a FAMETRO e parabenizar vocês, agradecer todo o corpo docente, toda a equipe técnica, que eu imagino o quanto vocês têm trabalhado para que esse evento aconteça. Muito obrigada e parabéns. Contem sempre comigo. Obrigada e parabéns. Contem sempre comigo. Ai, obrigada. Um abraço, professora. Espero que tenham gostado. A professora Jucineide Carvalho tem um perfil no Instagram, que eu vou botar também aqui no canal do YouTube, a gente vai colocar ali nas informações para divulgar. É um trabalho muito bom, né, para vocês acompanharem mais dicas preciosas como essa de hoje. E antes de prosseguir com a nossa quarta palestra do dia, eu preciso falar para vocês que, para que vocês tenham o certificado do evento, vocês precisam entrar pelo EVEN e assistir, fazer a inscrição pelo EVEN e assistir pelo EVEN. Tá? Então, toda vez que vocês entrarem, vocês têm que entrar pelo EVEN, pela plataforma EVEN. Ok? Vamos, então, à apresentação do nosso quarto palestrante do dia. Ele é doutor em desenvolvimento sustentável e mestre em ciência política, coordenador e professor do programa de mestrado em Direito Ambiental da Universidade do Estado do Amazonas, a UEA, professor do programa de mestrado em Constitucionalismo e Direitos da Amazônia na Universidade Federal do Amazonas, a UFAM. É pesquisador líder do Diretório de Grupos de Pesquisas do CNPq em Direito de Águas, o GEDA, né? Associado da Water Globacity, Rede Internacional de Pesquisas em Águas, parecerista da Revista de Estudos Jurídicos da Universidade Estadual Paulista, a Unesp, do Brazilian Journal of Law, da Revista de Informação Legislativa do Senado Federal e da Revista da Academia Brasileira de Direito Constitucional. Membro do Conselho Editorial da Revista de Direito Ambiental da Amazônia, Nova Ileia, do Programa de Graduação da UEA e editor-chefe da Revista Buriti. Agora fiquem com a palestra do professor, doutor Erivaldo Cavalcante, que vai apresentar a palestra intitulada Pesquisa e E-mails Eletrônicos. Boa noite. Boa noite, colegas. Gostaria primeiro de saber se eu estou audível e se vocês estão também me vendo. Estão também me vendo. Sim, professor. Ah, ótimo. Pois bem, então eu vou iniciar a palestra. Quero, como de praxe, começar agradecendo participar desse congresso de iniciação científica, porque a logística de um congresso nunca é fácil. E este congresso, que fez uma conexão, uma viagem, uma passagem entre Brasil, Israel e Inglaterra, por ter tido professores de instituições destes países para palestrar, isso com certeza tornou mais difícil, mas também escutar, ver o olhar de dimensões diferentes da academia brasileira sempre é salutar. Este congresso denomina-se Novos Horizontes para as Universidades do Século XXI, o que facilita sobremaneira o tema da minha palestra, que chama-se Pesquisa e Meios Eletrônicos. Meios eletrônicos estes que está bastante associado a esse século XXI. Vamos ver isso no decorrer do nosso encontro aqui, não é? Primeiro, eu gostaria de conceituar, de dar umas noções de pesquisar. Pesquisar é perquirir. Pesquisar é responder uma inquietação. Não necessariamente uma inquietação pessoal, mas uma inquietação com inclinação científica. Algo que seja utilizado por todos socialmente. A pesquisa, ela tem essa, vamos dizer, essa carinha, esse viés. Tudo que é feito no mundo científico é sempre elaborado em conjunto com outras pessoas. É uma característica bem presente nas pesquisas científicas e, ao mesmo tempo, ela procura responder. Por isso que nós dizemos que para que você tenha uma pesquisa, é necessário que você possua um problema de pesquisa. Quem não tem problematização não tem pesquisa. E lhes explico. Se eu não tenho um problema, uma situação para responder, eu respondo com a minha hipótese, por que eu vou pesquisar? Vou pesquisar o inóculo? Vou perder tempo? Vou perder não só o meu tempo, mas o de outras pessoas? E vou gastar dinheiro, equipamentos, materiais? Com quê, se eu não tenho um problema? Vejamos uma questão pendente que está aí na ordem do dia. A questão do Covid, a imunização, a vacina. Ora, por que se pesquisa? Porque nós temos um problema. As pessoas estão pegando aí esse coronavírus, né? Estão, portanto, tendo a sua saúde debilitada e chegando, inclusive, a morrer, não é? Então, eu tenho um problema. Como é que eu vou enfrentar esse problema? Através de uma pesquisa. Porque só com uma pesquisa... ninguém vai conseguir a vacina, o imunizante para o coronavírus, se nós não tivermos uma pesquisa por trás. Isso não vai cair, não vai ser um Fiat Lux. Não vai ser algo que o acaso vai responder. É necessário que, por exemplo, que os laboratórios que têm um problema, aliás, tem um problemão, não é? Que é um vírus que está contaminando e levando as pessoas à morte. Esse é o problema. Eu vou ter que responder o problema. Eu respondo provisoriamente. É através de uma hipótese. O cientista não sentou e nem sentará no laboratório e ficará indagando o que é que eu vou fazer. Como é que eu resolvo esse problema chamado coronavírus? Não, ele tem que ter já uma ideia. Ele vai dizer, não, vou pegar uma enzima, vou pegar aqui uma bactéria, vou pegar um outro vírus, vou fazer um comando. Ele tem uma ideia prévia de como chegar a um final chamado vacina. Isso é uma ideia prévia. Não quer dizer que ele terá sucesso, mas ele tem essa ideia. Então, eu tenho um problema, que é o coronavírus. Eu tenho uma hipótese provisória, ou seja, uma solução para resolver isso. Eu só tenho certeza que esta solução vai equacionar o problema se eu pesquisar. Aí eu tenho diversos tipos de pesquisa, das quais eu vou deixar de lado o padrão clássico de pesquisa para falar hoje com vocês sobre meios eletrônicos, que é o mais usual nos dias atuais. Não é? Mas não significa, não é um estudo exploratório, significa que nós estamos começando do zero. Não significa, portanto, que nós não vamos utilizar todo o arcabouço, toda aquela gama de informações de riqueza que as pesquisas pretéritas nos entregaram. Vou sim utilizá-la. Então, sempre que você for pesquisar alguma coisa, a não ser um estudo exploratório, né, não se esqueça que alguém já pesquisou aquele assunto. Por isso que é necessário, para que você tenha sucesso para responder o seu problema através de uma hipótese, que você tenha um banco de dados, um banco de literatura. Aí vem aquilo que classicamente se utilizava e se utiliza em uma pesquisa, que é o banco de dados de literatura. Todo mundo já viu, todos vocês já observaram isso, que existe uma situação que nós definimos como referências modernamente, mas antigamente chamava-se bibliografia. Quando eu queria conhecer um objeto ou um sujeito, o que é que eu fazia? Eu me dirigia a uma biblioteca, não era isso? Daí a palavra bibliografia. Bibliografia é uma palavra derivada de biblioteca, que, por consequente, é uma palavra derivada de Bíblia, porque a Bíblia é um conjunto de livros. 66 livros, para alguns 73, para outros, mas a Bíblia é um conjunto de livros. Por isso que a palavra biblioteca, que é onde fica um acervo de livros, deriva de Bíblia. Então eu ia para essas bibliotecas e chegava lá, fazia uma pesquisa, né? Inicialmente essa pesquisa era, parecia um trabalho de arqueólogo, porque era a caneta e o papel, não é? Agora pelo computador a gente consegue fazer isso, consegue entrar nas bibliotecas por computador, meios eletrônicos, portanto, eu já estou falando para vocês de meios eletrônicos, porque eles não existiam. Eu tinha que me dirigir fisicamente à biblioteca e me cercar de alguns livros a que versassem sobre o meu objeto ou o meu sujeito de pesquisa. Mas eu tinha que fazer algo além disso. Se eu tratasse de um tema, por exemplo, mortes de trânsito, eu tinha que, além de ir numa biblioteca, me cercar de materiais sobre isso. Eu acho que tem alguém com áudio aberto. Eu tenho a impressão, porque eu estou vendo algum som aqui. Bom, mas eu tenho que me... Eu não só tinha que me dirigir a uma biblioteca, que era o primeiro lugar que eu ia, mas se, no meu exemplo, se fosse sobre mortes no trânsito em Manaus, eu tinha que me dirigir a um órgão ou órgãos que tratasse desse assunto. Lá eu ia fazer o quê? Mais uma vez, eu tinha que me dirigir fisicamente, tinha que pegar uma autorização, que normalmente essa autorização não era, e ainda não é, de boca. Oh, eu vim aqui, quero os dados, normalmente não é assim, algumas, né? Vamos ver um pouquinho adiante. E ali, mais uma vez, através de papel e caneta, eu ia fazer as devidas anotações. É isso que iria acontecer, não é? Poderia fazer umas entrevistas, a solicitar documentos e esperar que esses documentos me fossem disponibilizados. E assim como naquela biblioteca que eu me dirigi, esses documentos, esses materiais, podia ser que ocorresse o quê? Eles não iam sair de lá. Então, realmente, eu tinha que chegar lá de 8 horas da manhã, ficar até meio-dia, talvez sair para almoçar e voltar, né? Com os meios eletrônicos, isso mudou, não é? Então, a noção, a ideia de pesquisar, ela passou a fluir melhor. Há riscos nisso? Há também. Mas hoje, quando eu vou pesquisar, eu posso, diante de um computador, estou falando com vocês diante de um computador, isso nos lembra também a ideia de sala de aula. O que é uma sala de aula? Hoje ela também é virtual. Sala de aula não se limita mais àquele metro quadrado, né, onde o professor ali fechava a porta, não precisava ser na chave, né, mas fechava a porta e era ele e os alunos. Agora não, a sala de aula ela sai daquele ambiente. E olha, um aluno, por exemplo, numa sala de aula, utilizando meios eletrônicos, ele levou lá o computador, o celular. Né? Eu lembro de uma entrevista na revista Veja há mais de 18 anos, precisamente há 18 anos e alguns meses, nas páginas amarelas, portanto, da revista Veja, era uma entrevista com o Bill Gates. E ele dizia assim, no futuro, todo mundo, cada uma das pessoas vão andar com um computador na mão. E eu não entendi aquilo. Eu digo, esse cara está delirando. Não é? computador era aquele desktop, aquela coisa grandona. Eu digo, esse cara está maluco, não é? E olha, e dizem que ele é um visionário. Pois é, hoje todos nós andamos com um computador que é o celular. Este celular, numa sala de aula, se ele for utilizado de maneira devida, acadêmica, ele pode até auxiliar o professor. O professor pode dizer o que eu acabei de falar. Ah, o Bill Gates deu uma entrevista na página amarela. A pessoa pode ir lá pesquisar e dizer, professor, foi, como a Veja é um semanário, foi da semana de tanto a tanto, do mês tanto, do ano tanto. Olha que precisão de informação. Olha que riqueza os meios eletrônicos jogam para a gente. Pois é, porque nesta forma clássica de pesquisar, eu sempre tinha um grupo de controle e um grupo de experimento. Aqui, eu ainda estou pensando no assunto de pesquisa da área da saúde que está aí, né, na ordem do dia, repito, que é o coronavírus. O que é o grupo de controle, né? Lembre-se que esse imunizante, para se dizer que ele responde, que ele efetivamente é um imunizante, que ele efetivamente é uma vacina que vai resolver o meu problema, lembra? Problema, hipótese, resposta provisória, porque ela pode ser aceita após a pesquisa, é isso mesmo. A vacina é essa como a gente imaginava. Ou pode ser refutada. Não, não é por aí o caminho. Não respondeu. Vamos tentar de outra forma. Então, o grupo de controle é aquele em que vive em condições normais ou em seu habitat natural. Esse é o grupo de controle. Já o grupo experimental é aquele que está sendo submetido a alguma experiência pelos meios de comunicação, que hoje são mais meios de comunicação eletrônicos do que impressos, não é? Vocês já viram que tem uma coisinha chamada placebo, ou seja, o laboratório lá, os pesquisadores, pegam, digamos, 100 pessoas, 200 pessoas, se forem 200, vamos pensar em 200. Ele pega 100 pessoas, vai ser grupo de controle, 100 pessoas será um grupo experimental. Ora, esse grupo de controle, ele vai dar um remédio, vai botar lá na boquinha de cada uma dessas 100 pessoas um remédio, que é chamado de placebo, é um engano, não é? É um... Na verdade, dentro daquela cápsula, daquela pílula, o que tem ali é farinha. Farinha. Esse grupo de controle, portanto, que está sem o medicamento, que está vivendo nas suas condições normais, que está no seu habitat natural, vai dar uma resposta, X. E o grupo de experimento, que é aquele que vai receber a pílula com os componentes químicos, biológicos, os componentes necessários, é que está sendo submetido a essa experiência. E daí a gente vai fazer a métrica, a medição. Vai ver, portanto, se aquela substância, se aquela droga, não é? Quantos porcentos do grupo de experimento, por ter tomado aquele medicamento, aquela vacina... Qual é o percentual que você vai ter ali de resultado positivo? E vai ver o percentual do grupo de controle. Bom, se a hipótese, a resposta provisória estiver correta, o percentual do grupo experimental é bem mais otimizante do que do grupo de controle. Esse modelo aí, a rigor, a gente não tem mudado. Porém, se utiliza tecnologias diferentes. Então, isso não significa que a pesquisa bibliográfica, não é? O que é que se entende por pesquisa bibliográfica? Não é? Não significa que ela vai sair, vai ficar no escanteio. Eu apenas estou mudando o local dela. O local físico dela, que é numa biblioteca, e ainda é, e isso ainda vai perdurar por muito tempo, e que bom para pessoas como eu, que não sou um nativo digital, meus filhos já são nativos digitais, já nasceram nessa nova era, dos meios eletrônicos, mas a pesquisa bibliográfica é aquela clássica de revisão de literatura, sobre as principais teorias que norteiam um trabalho científico. É a revisão, é aquilo que nós chamamos, portanto, de levantamento bibliográfico, ou revisão bibliográfica, a qual pode ser realizada em livros, periódicos, aquilo que tem período, semanal, diário, mensal, né? artigos, que pode ser também periódicos, jornais, sites da internet. Tem nada mais a carinha do meio eletrônico do que site da internet e tantas outras fontes, até um e-mail, o WhatsApp, né, que prestam serviços relevantes. Sempre lembrando que meios eletrônicos não chegou só com uma face positiva. Também tem alguns descaminhos, não é isso? Olha, a internet, ela foi criada nos Estados Unidos em 1969. O nome não era internet, porque era um sistema fechado, chamavam ARPANET. A função dela era interligar esses laboratórios de pesquisa. Então, era algo fechado. A internet, não. Essa tomou conta do mundo. Ainda hoje você tem a chamada intranet, que é quando aquelas informações que circulam dentro, apenas dentro de uma instituição, que não estão disponibilizadas para todos. Aí precisa chegar, não é, o hacker, precisa chegar alguém que, ao arrepio da lei, vá lá e busque essas informações e depois se vai fazer a investigação para penalizar essa pessoa ou essas pessoas, né? Então, em 1969 é o ato inaugural. De lá para cá, as coisas mudaram muito, não é? Porque foi neste ano, 1969 é um ano paradigmático, 68, 69 e muitas coisas, mas também foi o momento fundante daquilo que iria dominar o mundo, né? Isso vai começar na Universidade da Califórnia, também ali onde um professor da Universidade da Califórnia manda o primeiro e-mail da história, né, para um professor de Stanford, né? Mas essa rede, ela foi criada com a preocupação bélica. Era uma rede do Departamento de Defesa dos Estados Unidos. Os meios eletrônicos, de um modo geral, foram se aperfeiçoando, não é? Porque o que são meios eletrônicos? É qualquer equipamento utilizado no processo de comunicação eletrônica. Tem esse detalhe. Processo de comunicação eletrônica. Não pode ser o processo de comunicação impressa, um jornal impresso, porque eu também tenho jornais virtuais. Hoje, os jornais, para sobreviver e para facilitar, no mínimo, gera uma boa portabilidade, eles têm suas versões online, não é? Então, o meio eletrônico pode ser a televisão, e aí a televisão e todos os seus derivados, não é? Todos os seus derivados. O rádio que está aí firme e forte, que foi um estágio da comunicação, o telefone, sobretudo o telefone, o pessoal, não é? O nosso telefonezinho que a gente bota dentro do bolso, dentro da bolsa, não é? Como surgiu esses telefones? Aí já é próximo do meu crescimento comunicacional eletrônico, né? Os primeiros telefones eram uma coisa assim, era o telefone, o equipamento, o aparelho era caro, poucas pessoas tinham, então você possuía, mas o seu colega não. Você tinha que comprar uma linha Talvez as pessoas nem saibam o que significa uma linha. Esse seu número de telefone que você vai ali nas esquinas da vida e por 10, 15 reais compra um chip, esse chip você tinha que comprar numa empresa. Que não era um negócio caríssimo. Não é? E a portabilidade dele era péssima. Eu tinha um, tinha uns flips, você tinha que puxar a antena, abria ele, parecia uma arma branca. Era um tijolo o tal dos primeiros telefones. Nem pensar esse negócio de você, quando alguém ligar, você saber ver o número, ver o nome da pessoa, ver a imagem, né? Falar, eu estou aqui no meu computador, no MacBook, mas eu podia estar usando aqui o meu aparelho celular, meu telefone pessoal ia dar no mesmo. Então, o telefone, uma comunicação eletrônica, o computador, o videogame, que tantos mais os jovens, né? Que tantos jovens utilizam, né? Tudo isso está incluído numa categoria chamada mídia eletrônica. Portanto, o que nós vamos chamar de meios eletrônicos são as formas de comunicação diferenciadas, que poderão, que terão, suas mensagens transmitidas de forma eletrônica, online, síncrona, assíncrona, não é? Gravadas. Olha, uma aula, uma palestra, se pode gravar e disponibilizar depois, disponibilizar naquele momento, na hora, é um outro caminho. Então, por que é que a gente utiliza hoje os meios eletrônicos? A gente utiliza, eu até brinco e digo PhD, o professor doutor Google. Eu vou lá no Google, pá, coloco lá uma palavra, algumas palavras, faço alguns filtros e ali eu tenho uma ampla bibliografia, eu tenho um amplo material, um banco de literatura, um banco de dados sobre o tema que eu quero investigar. Não tenho que necessariamente ir na biblioteca, mas alguns livros eu também posso comprar. E ele, o chamado e-book, e ele eu compro, normalmente ele é mais barato do que o livro físico, mas pela internet eu também posso comprar o livro físico. O que eu quero dizer é que a distância, a minha distância enquanto pesquisador, os meus passos para chegar nas bases de literatura diminuíram sensivelmente, através dessa figura chamada meios eletrônicos. Tanto eu posso acessar aqueles que são de domínio público, como eu posso comprar, como eu posso disponibilizar também, tudo isso online. Ah, eu tenho um livro aqui que está em PDF, eu mando para você. Posso mandar por e-mail, depende aí se ele é muito pesado ou não é. Posso mandar pelo WhatsApp, posso disponibilizar numa sala online. Antes não. Eu tinha que dizer, olha, pega o livro lá na biblioteca, ou eu poderia deixar na copiadora, e aí, por conta da lei de direitos autorais, eu não poderia permitir que todo o livro fosse fotocopiado. Ah, vira, a gente chama Xerox, né? A empresa virou sinônimo de fotocópia. Tira do livro inteiro, o livro inteiro não pode. Já na hora que eu compro esse livro, o e-book, ele pode vir. E as revistas hoje em dia? As revistas hoje são eletrônicas. Olha, eu sou editor de uma revista que é eletrônica, ela está aí na rede. Quem quiser ler aqui os artigos que estão lá, é só entrar na rede. Não paga nada. Não é só a revista que eu sou editor. De um modo geral, quase todas as revistas. Já a revista impressa, aquela revista, é porque é o seguinte, na academia universitária a gente chama revista periódicos, tá bom? Existem as revistas rotativas, como a revista Veja, a revista Isto É, não é? Revista Caras, Essas são as rotativas. E existem as revistas de periódicos, que normalmente estão ligadas às universidades, fundações, institutos, órgãos privados ou públicos. Essas revistas, quando elas eram impressas, era uma coisa horrível. Primeiro, ela fazia lá 1000 exemplares, encalhava. Encalhava. Não é o rotativo que está nas bancas de revista para vender. E eu estou precisando de uma que só tem lá em Porto Alegre. Como é que eu ia fazer? Tinha que entrar em contato, fazer uma ligação telefônica, não sei o quê. Hoje elas são online. E por ser online, meios eletrônicos, eu tenho acesso. Isso não facilitou minha vida? Facilitou. Mas eu havia também dito para vocês que eu fui lá numa biblioteca física, não é? Porque era assim que eu fazia antigamente. Eu já não vou mais. Ou melhor, prefiro dizer assim, provavelmente eu não vou mais. Pode até ser que eu vá lá pegar uma coisa específica, não é? Mas, regras gerais, eu resolvo pela internet. E eu disse a vocês que a minha pesquisa era sobre o número de mortes, de acidentes de trânsito na cidade de Manaus de 1980 a 1990. Eu tinha que ir lá no órgão de trânsito, que é o DETRAN, não é isso? Eu ia lá no DETRAN, ia procurar, ia me identificar, ser identificado. Solicitar disponibilidade de documentos, de estatísticas. Hoje, dificilmente esse material não está disponível na internet. Dificilmente. Do DETRAN, pelo DENATRAN, pelo Ministério da Justiça. Dificilmente você não vai encontrar. Então, você tem hoje informação, sem falar que você não perde informação. Porque eu ia lá, pegava aquele documento, o documento não podia sair de lá. Eu pegava uma caneta e um papel e saía anotando. Eu podia fazer alguma anotação errada. Agora não. Eu baixo o documento. Eu baixo os dados estatísticos. E aí tenho acesso a eles, faço a leitura acadêmica. Porque uma coisa é você ter os dados, outra coisa é você fazer a leitura, fazer as relações, correlações. Então, colegas, os meios eletrônicos, eles vieram para nos facilitar sobremaneira. Eu posso, neste momento, entrar numa universidade do Japão e lá coletar inúmeros dados, através dos repositórios, entrar na biblioteca desta universidade do Japão, e aí eu também consegui capturar... livros, capturar as revistas, portanto, periódicos, que aquela universidade já fez ou está pesquisando, eu tenho acesso a isso. Eu tenho dentro da minha casa, eu posso sair dela todo dia. E todo dia eu ir para o Japão sem pagar uma passagem. São os meios eletrônicos. E aí fica realmente a indagação. Meios eletrônicos vieram para facilitar ou não? E o perigo existe. Sabe por quê? Internet também é terra de ninguém. Fake news. Fake news sempre existiu, mas ela não tinha essa mesma rapidez. O ex-presidente dos Estados Unidos, o Abraham Lincoln, que vocês sabem... Ele morreu, levou um tiro no teatro, né? A Europa levou 3 meses para saber que ele tinha morrido. Imagine se um presidente dos Estados Unidos hoje pega uma gripe. Já saiu aqui na rede, que o presidente dos Estados Unidos pegou uma gripe. Hoje o mundo tem essa articulação, o mundo vive online, o que... significa que você pode receber notícias verdadeiras ou notícias falsas. Para nós, pesquisadores, nós somos ávidos por informações, mas somos muito mais ávidos por informações precisas, verdadeiras. Eis a linguagem da ciência. Então, qual é a recomendação que eu deixaria para vocês? Quer pesquisar? Entra nas bibliotecas ou vai atrás de documentos de órgãos confiáveis. Quais são os órgãos confiáveis? Eu vou entrar no site da USP, da Universidade de São Paulo. Ah, mas se um hacker botou lá... Tá, não estou falando de situações atípicas. Eu vou entrar no site da Fundação SEAD, da Fundação Joaquim Nabuco. Eu vou entrar no site do Instituto de Pesquisas Aplicadas. Eu vou entrar no site do DETRAN, que é um órgão oficial, do IBGE, para pegar lá informações de como estão os estratos sociais desse país, econômico, não é? Então, a recomendação é que você use os meios eletrônicos com parcimônia. Use os meios eletrônicos através de sites confiáveis. Olha, circulou um texto sobre quarentena, escrito por Gabriel García Márquez. Um texto sobre a quarentena, escrito por Gabriel García Márquez. Esse texto eu cheguei a ler, eu sempre gostei de ler o Gabo, né? Era um papo, um diálogo, uma conversa entre um capitão e um garoto. O garoto estava assim, esse papo é que o garoto estava, né, muito triste, para lá de exacerbado. O capitão não estava tão diferente, por conta da quarentena. Só que quem já leu O Amor nos Tempos de Cólera, que é um dos livros mais famosos do Gabriel García Márquez, encontrava alguma semelhança. O livro ele foi publicado em 1985. Assim que foi publicado, eu li. Ele é em meio a uma história assim, de um triângulo amoroso, não é? Que retrata uma epidemia de cólera no século XIX. Ora, adaptaram isso, dizendo que era sobre uma epidemia do coronavírus. E o Gabriel García Márquez nunca escreveu sobre isso. Imagine se eu pego esse texto e coloco lá na minha pesquisa. Minha pesquisa é sobre a percepção do coronavírus pelos autores, pelos literatas. Aí eu ia colocar que o Gabriel García Márquez estava assim, não era uma coisa verdadeira. Mas aonde saiu essa notícia? Essa notícia saiu em um site lá, que eu nunca nem tinha ouvido falar, não era uma coisa confiável, não é? Então, os meios eletrônicos, eles servem muito como fonte de notícias e como fonte de dados. Como fonte de notícias, sim. Olha, há uma grande discussão nos meios de comunicação que chega na ciência. O Pedro Demo, que trabalha muito nessa área de metodologia, ele até faz uma provocação, que ele diz, o cientista é neutro? Existe ciência neutra? A neutralidade não já é um posicionamento? Eu sei que há muitas queixas sobre os meios de comunicação. E aqui eu vou citar alguns. Tem pessoas que não acreditam no que vem da Globo, outros não acreditam no que vem da Bandeirantes, outros do jornal Folha de São Paulo, outros do jornal Estado de São Paulo, mas vamos e convenhamos. New York Times, Time Magazine, vamos e convenhamos. Esses rotativos, que também são meios eletrônicos, porque eles têm edição também, que você pode até ser assinante, ler ele no seu tablet, no seu computador, no seu celular. Eles são meios de comunicação que têm uma responsabilidade, ou se não tiver, serão chamados a responsabilidades. É muito melhor para mim ver uma notícia no G1 e creditar aquela notícia do que num site aí que alguém fez, foi seu João, Dona Maria, chamado G80. Eu não sei o que é G80. Por trás de G80, o que é que eu tenho? Se eu corro o risco no G1, que é uma plataforma ligada ao grupo, às organizações Globo, imagine no G80, que eu não sei de onde vai nem de onde vem. Não é? Então, as fontes de notícias você deve sempre observar para que elas tenham uma credibilidade, para que essas fontes de notícias sejam associadas a instituições que têm um valor diferenciado, não é? A publicação de pesquisa científica em formato eletrônico, ela tornou-se, portanto, lugar comum, né? Tem se tornado possível ver de que maneira publicar eletronicamente difere do publicar em meio impresso. Acredito eu que no futuro, e, no exemplo, os jornais impressos, eles já estão sentindo essa diferença da impressão, da tiragem, do número de pessoas que lê ele fisicamente, que compra ele. As revistas também estão vendo isso, as revistas rotativas. Por isso que você deve observar nas cidades a crise das chamadas bancas de revistas, não é mesmo? Porque muita gente migrou para essas plataformas eletrônicas. Isso também aconteceu com as revistas, com os periódicos acadêmicos. Antes, um programa de mestrado, de doutorado, um departamento de uma instituição, ele publicava revistas impressas. Hoje, dificilmente ele está fazendo dessa forma. E o custo diminuiu enormemente e o alcance desses artigos aumentou incomensuravelmente. Então, editores e outros profissionais que estão envolvidos nesse processo de comunicação científica tendem a ver a publicação em formato eletrônico como aquela em que a publicação no formato impressa, para ele, foi transferido. Agora a gente tem que ver essa coisa que eu já alertei aqui, que eu chamei de terra de ninguém, o tratamento, a disseminação. É verdade que, no geral, há similaridades em publicar nos dois meios, o eletrônico e o impresso. Mas, em ambos, existe uma entrada inicial de processos, não é? Ambos precisam de autores, utilizam profissionais às vezes, que nós podemos chamá-los de intermediários, para organizar, para disseminar esses trabalhos diante dos leitores, não é? São novas profissões que foram geradas com o surgimento desses meios eletrônicos, o que significa que também fechou outras profissões, outras funções, outros postos de trabalho, mas outros foram criados. Mas uma afirmação tão geral poderia ser aplicada a qualquer tipo de comunicação nesse sentido, né? Por exemplo, uma carta, ela tem um determinado autor, ela é transferida pelos meios eletrônicos de uma maneira mais célere. Serviço para o seu leitor. O serviço de correios ficou aí. Por isso também os correios no mundo todo estão sofrendo com isso. Ficou à deriva. Em termos impressos, uma carta, por exemplo, que você mandou aí para um amigo seu, claramente ela não é uma publicação. Com a disseminação eletrônica, a situação é diferente. Eu envio uma mensagem eletrônica a uma pessoa. Isso parece ser similar a enviar uma carta pessoal, a uma correspondência privada, mas ela foi feita por meios eletrônicos. Então, essa mesma carta eu posso enviar ao mesmo tempo para 1000 pessoas. De modo que isso é, seguramente, publicação. Eu posso, com igual facilidade, mesma facilidade, enviar mensagem a qualquer número de intermediários, entre pessoas, entre 1000 e 1000 pessoas. Nesse exemplo que eu dei, onde ocorre a transição da comunicação pessoal para a publicação, a palavra publicar pode ser, de certa forma, definida como material impresso. Mas é muito mais fácil ser definida hoje como material eletrônico. Para você que vai pesquisar, existem alguns meios eletrônicos, chegamos a travar essa discussão até agora, mas existem alguns meios eletrônicos que você deve procurá-los, pela sua credibilidade, confiabilidade. Um é um portal chamado SciELO. Esse portal SciELO é um consórcio de bibliotecas de diversas universidades, de diversos institutos de pesquisa do mundo inteiro, embora a SciELO seja um produto da FAPESP, de uma agência de fomento em São Paulo. Ela é que financia 80% do SciELO. Lá você tem um universo de periódicos e de qualidade. Não é um periódico duvidoso quem vai receber abrigo, não é, dentro do SciELO. Mais dois eu quero citar para vocês. O portal de periódicos da CAPES. Esse portal é uma biblioteca virtual que vai reunir, que vai disponibilizar às instituições de ensino e pesquisa no Brasil o melhor da produção científica nacional e internacional. Você pode ter acesso também aos periódicos da CAPES. É verdade que alguns dos periódicos ali, você só vai ter acesso a um resumo. Para você ter acesso a toda o artigo, a toda a informação, você vai ter, às vezes, vai ter que pagar. Mas as instituições de pesquisa, de ensino, que têm o convênio com a CAPES, o portal de periódicos, aí tem essa coisa do IP, do computador, da senha, você pode capturar, não é, esse material gratuitamente. Para vocês terem uma ideia, o portal de periódicos da CAPES, ele tem, assim, uns 45 mil periódicos completos. É muito material. Não tem assunto que você não encontre ali. Ele tem mais de 100 bases de referências, não é? Inclusive, algumas dessas bases dedicadas exclusivamente a patentes. Além disso, você encontra lá livros, enciclopédias, obras de referências, normas técnicas, dados estatísticos, conteúdos audiovisual. Então, não esquece, eu te indiquei o SciELO, não é? E eu estou pronunciando como se escreve para você, já que eu não estou usando slides, para você ir procurar lá, SciELO, S-C-I-E-L-O, o portal de periódicos da CAPES, e um terceiro, que também é da CAPES. Esse é gratuito. É o banco de teses da CAPES. Todas as pessoas de meados dos anos 80 para cá, que defenderam dissertações de mestrado ou tese de doutorados nos programas de pós-graduação aqui no Brasil, programas de stricto sensu, mestrados ou doutorados, as suas dissertações ou teses estão lá nesse banco da CAPES, banco de tese da CAPES, é esse nome. Então fica esse convite para vocês irem a qualquer um desses três, tá bom? Além disso, você pode ter acesso a inúmeros e-books e inúmeras revistas eletrônicas. conto com a sua habilidade, que a essa altura todos nós fomos obrigados a ter, de fazer essas pesquisas, esses filtros nos Googles da vida, e a partir desses dados, não é? Você ter acesso, ter a todos esses periódicos, esses livros, esses documentos. Tá? Bom, a professora Suelânia, que me fez o amável convite para eu compartilhar algumas informações com vocês, realmente havia me informado, começava às 21 horas, que nós fizemos, e eu imagino que é entre uma hora, não é? Como estamos com 50 minutos, eu não sei qual é o rito agora, se abre para perguntas ou se é, na verdade, para ficar gravado e ser disponibilizado no YouTube, não sei bem como é. Fico aqui à disposição. Professor Erivaldo. Professora Suelânia aí, olha lá. Oi, professor Erivaldo, muito obrigada por ter aceito o convite, né? A palestra foi maravilhosa e contribuiu bastante, os alunos estão elogiando muito, e como vai ficar gravado no canal do YouTube da instituição, então outros terão oportunidade de assistir e repetir, né, várias vezes aí. Professor, nós vamos aqui, pelo adiantado da hora, fazer duas perguntas, e o senhor até já respondeu a terceira, né? Por isso vamos fazer duas perguntas. Eu vou passar aqui para a professora Luciane e ela vai direcionar para o senhor a pergunta, né? O nome do aluno que fez a pergunta, e o senhor responde. Mais uma vez, eu quero agradecer imensamente, professor. Foi uma honra para nós tê-lo aqui no nosso evento. Vou passar para a professora Luciane. Boa noite, professor Erivaldo. Foi uma satisfação em ouvi-lo, muito, muito rica a sua palestra, foi muito elogiada aqui no chat, e tem algumas perguntas, muitas o senhor respondeu na sua fala, e eu destaquei duas que talvez dê uma boa discussão. Emanuele Cabral pergunta se é aceitável fazer uma pesquisa usando apenas o Google. Não. Olha, nenhuma pesquisa deve ser feita utilizando apenas uma fonte de referência. Embora o Google ele te abra um amplo leque, não é interessante você fazer isso. A gente chama na academia de pesquisa de autor único. Não deixa de ser, mesmo você utilizando muitos autores, autor único. Até porque o Google tem umas regrinhas aí para você utilizar os melhores materiais do Google. Quando você coloca um nome lá, que você já está fazendo uma seleção para o seu tema, normalmente as primeiras entradas que o Google te direciona não são as melhores. Essas podem ser as patrocinadas, aquelas que pagaram lá o Google, não é? Ou talvez umas que as pessoas tenham replicado bastante nela, mas não significa que é a melhor. Então, mesmo usando o Google, você deve ter essa questão, porque, olha, pesquisar você tem que ter a abertura, não é? Até para isso, para ver que material, qual é o melhor material. Eu estou vendo muitos materiais. Uma coisa interessante, às vezes você vai pesquisar sobre um determinado assunto, aí vai, esse artigo está muito bom, quem é esse autor? Não é? Já ouviu? Vamos trabalhar, não é que se trabalhe só com os clássicos, não é? Não tem que trabalhar só com os Aristóteles do século IV a.C., mas autores que a gente conheça, não é? Então não podemos deixar de lado, então é muito, muito importante que você faça o filtro do filtro, não é? E utilizar só o Google. Utilize o Google para entrar, por exemplo, em um instituto de pesquisa, para entrar em uma universidade, que vai te fazer redirecionamentos. Fica atento a isso. Ótima resposta, professor. William Repolho da Silva pergunta... Pela facilidade em que acessamos as informações hoje, O senhor acredita que isso possa vir futuramente a diminuir a qualidade de trabalhos acadêmicos por falta de uma busca mais precisa de dados? Não acredito que isso vai acontecer. A gente pode estar se engasgando agora, mas a gente vai começar a utilizar cada vez mais isso. E o coronavírus, ele mudou esse nosso relacionamento, não foi? Com a internet, com as pessoas, isso veio para ficar. Cada vez mais vai ser isso. E os trabalhos são feitos em rede. Pesquisa de uma instituição isolada, de um pesquisador isolado, isso não está mais funcionando, não. Aliás, não recebe nem financiamento mais para isso. Tem que ser tudo em rede, em cadeia. Então, se está tendo suas dificuldades, não é? É fato, mas isso vai ser o que estão usando, é o novo normal, isso será o nosso normal. Já é. Eu tenho usado muito esse material. Aliás, é com tristeza que eu digo, embora eu tenha, acho que vocês estão visualizando aqui atrás de mim a minha biblioteca, que ela realmente tem muito material, mas faz um tempinho que eu não entro numa biblioteca, olha. Eu digo isso com muita tristeza. Por quê? Porque eu estou resolvendo pelos meios eletrônicos. É isso. Muito obrigada, professor Erivaldo, mais uma vez. Eu queria, em nome de todas aqui, agradecer a sua palestra, que foi muito rica, muito esclarecedora, né? Muitas discussões aqui, as pessoas, né, debateram muito em cima de pontos que foram falados, e queria agradecer mais uma vez por sua participação aqui. Obrigado, e sempre à disposição desse complexo educacional, admirável complexo educacional do Grupo FAMETRO, Faculdade Santa Teresa, à disposição de vocês. Abraço a todos e a todas. Professor, mais uma vez, obrigada, e nós também nos disponibilizamos, não é? Precisamos fazer e fortalecer ainda mais as nossas parcerias e a nossa parceria. Um abraço, boa noite a todos. Quem quiser rever as palestras, se encontram gravadas no YouTube da FAMETRO. Encerramos a noite de hoje, né? Foi memorável com estas palestras, né, tão ricas, que nos agregaram tantos conhecimentos. Amanhã, pela manhã, nós teremos outras palestras. E teremos amanhã à noite 2 rodas de conversa, onde sortearemos 2 bolsas de pós-graduação Lato Sensu, 100%. Não percam, né? Compareçam aqui. Essas rodas de conversa serão, terão público aqui, respeitando o distanciamento, né, por causa do coronavírus. Mas nós faremos o sorteio amanhã à noite. Muito obrigada e aguardamos vocês amanhã.